Fala, Maciel Hot. Salve, salve, rapaziada. Boa noite. Salve, Wellington Bolívia. Salve, Luciene Ribeiro. E aí? De buenas. Entra Discord. Salve Luan, salve Efraim, salve geral que tá chegando, rapaziada. Boa noite a todos aí. Salve Dona Edmara, mandando estrelinha aí Elo, pra nós. quanto tempo pode dar gol? Cara, não sei, velho. Sinceramente, tipo, não tem nem como cobrar muito assim, Magão, porque tá faltando dois, três times, eu acho, mano. Ixi, então eu vou continuar na minha ranked aqui, mano. Não, Tá vendo os pode qualificados? jogar aí, mano. Eu queria começar o mais rápido possível, saca, mano? Eu vou até dar uma Faltando olhada aqui no. três times ainda? É, Aí vou é até dar doido. uma olhada com o chat aqui, que eu quero ver se alguém do chat tá a fim de. Agora tá faltando dois times, conseguindo mais um. Agora faltando dois, já dá pra acertar com dois, tá ligado? Então eu chorei! Chorei tão bonito! Boa Deixa eu noite pra preparar aqui. você também, Telo! Opa, boa noite, Jotinha. Eu não tinha visto, nem visto que tu tava falando aí, meu irmão, mano. E aí, suavidade? Ah, Nossa, hoje tá. mano, que Oi? doideira esse Facebook, mano. Que deu? Caraca, Que cada dia. deu? Mano, tá muito ruim, filho. Tá doido. Tá ruim, né? Nossa, cada. Tá piorando, Tá mano. piorando, tá piorando. Isso é Quando a fato. gente pensa aqui, tipo assim, nossa, ficou ruim. Aí ele mostra, não, ainda não ficou É, aí ruim. vai piora. É Não, aquela hoje minha fase, live não né? passou de 200 pessoas, mano. É aquele Nossa ditado lá, senhora. não tem. Não tem. Como é que é? É a primeira vez no ano que a minha live não passa de 200 pessoas, mano. Caraca, mano. É triste o Não bagulho. vou nem. Não vou nem, assi nem, não vou nem olhar aqui quantos tem assistindo, E então. olha que eu abri a live jogando treinozinho com a line lá. Caraca. Mano, bagulho Joguei tá. ranked não. Qual a Bagulho aposta da tá semana? febre. Não tem essa semana a aposta, tropa. Fiz uma partida aqui, mano. Coloquei que o Com start vai ser 16 às pontos. 8h15, Magão. Porque agora, faltando dois times, já dá pra startar. Porém, mano, Beleza. rapaziada, vocês que estão aí assistindo aí na live do Jota, na live do Magão, na minha live. Mano, se tu tem um time bonitinho, tá ligado? Um negócio legalzinho pra jogar as 9 quedas com a gente, mano. Organizado. É, um bagulho organizado, não é? Com Porque senão. tag. É, com tagzinha, entendeu? Quem tiver, mano, entre em contato com a moderação. Pode ser com a moderadora do Jota, com a moderadora do Magão, ou com a minha moderadora aqui no chat, por favor, mano. Que daí a gente coloca vocês pra jogar com nós aqui. A gente explica as regras certinho e já era, saca, mano? Tem Pode ser, alguém mas te aí falar, que tem já ou tava não? pensando até nisso, ela mesmo, eu tava pra te falar isso já há um tempo, mano. Montar com os seguidores mesmo, mano, tá ligado? Porque a rivalidade é nossa, é o Mano, ou a Magão, gente abre o pra. time do Pacheco, né, que agora tá o Motoca, e pronto, só nós já tá bom já. O resto tudo, só o resto é a rapaziada aí É, da papo live. reto, não precisa ir atrás de ninguém mais não, mano. Real, dá pra fazer isso aí. A gente pode Aí, depois, a hora de certa que forma, dá certo, eu acho. Quando Liberar a aparecer, senha, né? apareceu. Se não aparecer, a gente, porra, vai É que jogando assim, desse jeito a mesmo. gente só precisava fazer uma parada assim com que os seguidores, por exemplo, fosse até o WhatsApp pra gente poder mandar as regras, né, mano? Tipo assim, pelo menos pra não escaralhar nas regras, sabe, É. mano? Era Senão o bom cara pegar vem de uma duas galera pra barras, que poder os ir cara no vem grupo, é que de lá no grupo carga. É. é Tinha que estar lá, mano. jogar todo dia, né, velho? Rapaziada, quem puder já deixar o like e compartilhar a live em modo público aí, mano. Vai ter sorteio de codiguinho ou Pix pra você curtir esse feriadão aí. Amassa o like e vamos pra cima, tropa. Demorou? Profunda, tropa. Olhar assim, o Ô, público lá Jota, na embaixo. moral, ei, mano, ontem foi muito engraçado, mano, a hora que você voou lá, velho. O quê? Caraca. A hora que você Ah. voou lá, dei muita risada, mano, porque. Mano, tu lembra o que que tu fez? Eu falei, ei, Jota, tem um drop lá no, na loja. Aí tu, vou lá com você, Elo. E pegou a tirolesa. Nem era lá o drop, mano. Você tava indo pro Opa, drop que ia acabar de cair, mano. Ei, Elo, velho, eu não me aguentei, mano. vou avisar os caras ver, calma aí. Meu jogo fechou. Não, eu peguei a tirolesa. Aí quando eu fui me soltar, eu vi os caras lá do outro lado da tirolesa. Aí meu jogo congelou, mano. Congelou. Ele não fechou, ele congelou. Eu não sei o que aconteceu Caraca. depois. Porra, aí pra ajudar você ficou puto, mano. Nossa, eu dei muita risada, na moral. Ah, saí fechando, desligando tudo, mano. Porra, que raiva, mané. Nossa senhora. Caracas. Mano, eu fiquei muito bolado ali, mano. Sério, eu fiquei Eu boladaço. vi que tu tava bravo.
Mas foi engraçado, mano. Papo reto. Ai, mano. Tá acabando já o joguinho mesmo. Ah, mano, eu tô me divertindo lá no... Hoje eu não consegui. Eu ia abrir a live de Fortnite hoje, rapaziada, pra vocês, mas não consegui. Mano, tipo assim, mano, ó, pela primeira vez que tô jogando o game, pega 700, 1k de like. Também não tive a sorte dos caras, né, Jota, que abriu live de outro jogo e ficou 3 vezes melhor do que. Pegou uma recomendação, né? É, não peguei nada, não. Eu fico, tipo assim, com o público total meu, assim, até agora zero recomendação, mano. Aqui, no, por exemplo, agora tem 13 não seguidores, né? E 211 seguidores. Quando eu tô com esse mesmo público no Fortnite, é a mesma pegada, assim, tipo, o máximo que vai ficar é 10 não seguidores, tá ligado? Mas fazer o quê, né, mano? Porra. O Nescau tá tentando GTA, mano. Pô, é que eu não tenho as manhas do GTA, mano, senão. Não tenho dom pra jogar o GTA. Caralho, caiu sem delay, mano. Quase me matou. Mano, eu vou. Vai ser GTA, mano. Eu não vou mais pra jogo Battle Royale, não. Nem aí. Tô percebendo que cada dia que passa. Tipo, em todas as plataformas, ninguém mais ficando por causa de que o cara é bonzão no jogo e coisarada, Não, mano. é mais pela resenha, né, mano? É. O bagulho tá nessa pegada mesmo de resenha, mano. Faz um tempo já que eu já tô percebendo. A galera não quer saber mais assim, tropa, tipo de, ai, aquele cara joga pra caraca. A gente quer saber da live que é engraçada, mano. O bagulho que ele vai dar risada, que ele vai poder ver uma continuação, se prender em alguma história. Tipo aqui, o X-Treino só deu uma melhoradinha por causa das tretinhas que começou daqui. Querendo ou não, é como se fosse um entretenimentozinho, mano, de leve que tava dando. Novelinha. É. As farpas. Só que a galera já logo enjoou, mano. Já enjoou mesmo. Ah, enjoou, né, mano? Tipo, querendo não muda nada praticamente. Mano, quantos na sala? Tem exatamente 20 na sala, irmão. Ah, e adorei. É, tem que ter 40 nas startas. Eu acho que para dar um ânimo até mesmo para nós, tinha que ia dar uma pausa no X-treino ela, e a gente começar a jogar o X-treino, o diário. Pois é, mano. Tem que ver o Mas que você jogar o a gente vai. quê? O Diário? Diário. Rapaz, é. Tem Diário que fazer. Eu tenho que. Na realidade, tem que fazer Porra, alguma esse coisa cara dá capa, diferente né, também, mano? mano. Entendeu? O X-treino tem que ficar, tipo, 2 dias na semana só, saca, mano? Pô, daí a galera vai esperar pra jogar o X-treino naquele dia em si. Só que pra isso acontecer, a gente precisa inventar outra coisa. Porque, tipo assim, também não dá pra. A gente tem que deixar o X-treino algo um pouco mais. Como que eu posso dizer? Uma parada mais, né? Um conteúdo mais top pra galera naquele certo dia. E aí, nos outros dias, Você tem já que ter alguma tentou coisa tiro legal de outros também, tá caras, ligado? viu? Pô, mas Meu pai do sinceramente, mano, tá céu. difícil de pensar em alguma coisa, mano. Eu mesmo não faço ideia do que fazer. É, no Free Fire, mano, infelizmente. Eu acho que o que tá fazendo. Que fazia, né? O X-Treino ser razoavelmente. Era a rivalidade da gente, né? A zoeira Sim. É, mas no tá tendo começo ainda, né, foi mano? poderoso. Só que mesmo. Mas tá tendo ainda, mas aí a galera já. Tipo, É, é a já. mesma coisa, mano, entendeu? Eu acho que o que Mas faltava não, aqui questão mesmo disso é era a uns galera. times, tipo assim, ó, era se, por exemplo, igual tava o Charinho, o Braddock ali, aí de repente a gente conseguiu cara relevante para todos os slots. Porra, mano, acho que daí o bagulho. Só que a galera morre e não tem paciência, mano, entendeu? Os cara que é mais hypadinho, mais famosinho, se Porra, morrer, não tem nada, pô. paciência O cara de. tá, porra, na outra plataforma passando mais mal do que nós. Foda, Você é mano. louco. O bagulho sabe que seria Meu sense interessante, dropou. Elo? Meteu, é igual o cara falou, Se mete uma grana rotação aí, de se time. botar uma premiação, o bagulho Não, fica não, acho que diferente. fizesse uma rotação de time, mano.
Tipo assim, uma semana joga. Não tem time O nem que para que você jogar acha? um normal, imagine para Não, rotacionar o mas eu time. digo assim, a rotação de Vocês estão time, horrível, trocar, mano. pô. Bota, separa aí o Magno, Bell, o Tua, o Motoca, o. Entendeu? Entendi. É tipo assim, um exemplo. Essa semana que vier agora, joga eu, Motoca, Entendi. Jota e Reigui. Fazer um Um sorteio exemplo. toda semana. É, fazer um sorteio de time, Porra! pô. Ei, Aí bota fazer. tu, Daí Pacheco. faz um sorteio toda semana ao vivo, assim, pra ver o que vai cair. Exatamente. Porra, uma Aí, parada antes de começar o legal, mano. X-Treino, botar todo mundo no Discord. Aí, Jota número 1, Elo 2, 3, 4. Aí vai sorteio número 4, 12, 15, 25. Aí é Elo, Jota, Scarlett e Magão. Tá Sim. ligado? Entendeu? Pra dar uma rotação de tipo, variar, entendeu? É verdade, mano. Não, é uma ideia boa mesmo, Pegar isso aí, todo mano. mundo Você falou. do treino e fazer isso. Caralho, Seria mano, que interessante. sensa Então, boa rapaziada, ideia é essa, vocês estão falando mano. assim, seria legal os inscritos, os seguidores jogar também. Eu acabei de falar que se tiver alguém aí com um time legalzinho pra entrar, a gente libera a vaga aí, pô. Cara, minha essência hoje tá muito porca, mano. Meu Deus. Nossa Ainda senhora. bem que é Usa na ranqueada, no o treino já ajuste vai ficar padrão, melhor. mano. Não cai Pô, nessa aí mano, do mas Magão, não, mano. ontem não tava Não assim, cai, ei, mano. não cai Comigo nessa ficou aí do ontem, Magão mano. que você vai ficar com a Tava assim, ciência mano. igual a dele no rush, meu irmão. Não mata ninguém essa porra. Ai, ai, ai. Ontem eu botei você no É, bolso, mano. acho que quantas vezes, será, Magão? Que isso? Tu tá é fumando um, mano. Ah, vai dizer que não agora. Ih, Você pode porra, ter. você Não, você matou uma pode vez ter. comigo, tá me deixando doido, Não, porra, você qual é? pode ter Comecei com essa ganhado. semana na propina mesmo, Magão. Agora, Não, no rush, no mano, rush você não te tá muito arrebentou legal, todas não, mano. as vezes, Magão. Vai falar que é mentira. Quando? Todas as Todas vezes, as Magão. vezes. Conversa é essa onde, 99%. mano? Ah, Que isso? Magão, Não é ele não possível, admite, trampo. mano. Meu Ele não Deus. admite, mano. Não, eu morri uma vez pro Elo que eu tô lembrado agora, quando você me deixou um tiro ali em Pushinok. Só aquela? Porra, tu Não é lembro de maluco? outra. Relembra aí, que eu, sério mesmo, não tô lembrado. Deixa eu lembrar aqui de outra vez aqui. Você falou tanto dessa Teve jogada ontem, aí, ó. mano. Claro que Ah, teve, mano. Pô, tu é claro que doido, mano. Até teve. aquele É, dia eu que tô eu levando. tava no mobile, eu te deitei, mano. No mobile, mano. Ai, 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 aí tu acordou e viu que a Disney era aqui no Brasil. Você é doido. Agora na carapina ele é bonzinho mesmo, mano. Aí não tem o que É. falar do Magão. Na carapina ele tem a sense. Mas nos rush ele tá mais ou menos, mano. O Bel que tá carregando ali no rush ali, mano. Não, Bel também é outro, mano. Meu Deus, olha esses caras. Bel é outro também, mano. Já foi melhor pra caramba no rush agora. Olha o cara farpando o Bel, Magão. Vai deixar ele farpar teu homem? Sim, a presença dele tá aqui. Só chegar aí, vai ficar tonto. Fica bravo. Então eu chorei. Não, e o que que tá sendo o Ceará? O Ceará parece o Diego Apeludo. Começou a farpar sem ninguém falar com ele. Já viu? Já percebeu? Esse Pode Ceará é crer, mano. Os maluco, caras mano. meio emocionados. Chorei tão bonito e nem. Você tinha que ver a Então eu jogada chorei. com o Pacheco antes, mano. Meu, pensa no mobile, que é esse tal de Pacheco. Eu Meu só ri da resenha Deus no chat. do Nossa. céu. Ei, ele ficou colado no gel assim, ó. Ele não, não. Eu ia pra um lado, ele ia pro outro. Eu ia, tá ligado? Correndo, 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 correndo. E ficava só estreifando de balbal, mano. Meu, feio, mano. Já tinha matado três dele, só faltava ele, mano. Já tinha dado um capa nele de 114. E mais dois peitos. E esse coisa grudado no gel ficava estreifando, estreifando, estreifando. Até que conseguiu me matar com um monte de peito que me deu, mano. Porra. Nossa senhora, Ei, que feio, isso, foi hein? Piazada feio, mano. achou que ia me matar porque Só tava que, de tipo luto assim, no né? No campo fim das também. contas, ele Calma aí que eu acabou. vou botar ela. Está pra ela que o bagulho não é assim que funciona, não. Jogou feio, mas ganhou. Mas ganhou, é. É, isso que é foda. Morri, agora eu morri. É que hoje em dia o cara souber Ridículo, o estreifar, o cara cara me fica aparece chato bem pra na caralho. hora. Meu MMM é o. Eu nunca vi um cara mais estreifador Não, o que o Pacheco MM. também, mas o MMM é mobile, ele pode fazer isso, né? Porra, agora o cara é emulador, jogar igual um boteco, porra. É. Aí não tem condição, mano. Se ele Cara, tiver mas correndo, beleza, tu mas me não aparece bem na tipo, hora, tá, colado em mano? gel, mano. Mano, a premiação ia ser da hora, porque. Não, digo nem por causa da galera da live, assim, tipo, a galera ia assistir mais porque tem premiação, não, mano. Os squads ia ter mais compromisso porque tem Sim. premiação. Porque daí eu ia fazer questão de startar na hora certa, ó, mano. Não, é exatamente isso. Se não for, o problema é teu. Eu duvido que a galera ia parar e avacalhar, entendeu? Mano, Ah, tá mas até nós faltando sete perdemos na o. sala. Pode me chamar. Até nós já perdemos o tesão É, dá uma no perdida, né, X-treino. mano? Não tem o que fazer. Aí, chama aí.
Ai, morri pra ele no ciclovinho, mano. Meu Deus. Tá faltando quanto na sala? Tá faltando... 6. A gente não vai de novo, é, só amanhã. Só depois, que ela tá com o camp lá. É o último dia do camp dela lá. Fazer o quê? Jogar o Caveira pra jogar com nós aí mesmo. E dar buia com o Caveira mesmo. Tem jeito. Mano, e não sei se vocês perceberam, mano. Antigamente, se eu precisasse de alguém pra jogar, tinha milhares de pessoas pra chamar. Hoje em dia, não tem nem gente mais jogando o jogo, mano. Das pessoas que eu conhecia, velho. Real. Tá ligado? Antes, ah, precisava de um. Pô, chamava o Tony, chamava esse, chamava aquele. Mano, agora não tem mais ninguém, mano. Real mesmo. Galera, ó. Assim que... Squad 9 e 10, eu vou liberar pra vocês da live. Deixa eu só lotar aqui rapidinho. E aí eu vou explicar pra vocês no chat como que funciona, tá? Vai liberar a senha pro chat? Vou liberar, só que é o seguinte, quando eles entrarem aqui... Galera, ó, quando eu liberar a senha, vocês vão entrar no slot 9 e 10. Apenas esses dois slots. Aí o que, que vai acontecer? Vocês vão prestar atenção que eu vou falar as regras pra vocês ali, certo? De antemão, eu já aviso vocês pra tirar o Justin e Skyler, né? Principalmente Justin e Skyler, mano. É... Skyler tem que tirar, não vale duas Varrent. É, não vale duas Sniper, entendeu, mano? É regrinha simples, galera. Só que, tipo assim, vocês têm que, pô, colaborar, entendeu? E pelo menos prestar atenção, velho. Acho que é muito simples prestar atenção em ver as regras. É muito fácil. A SVD tá liberada, pode pegar. O que não vale é... É, se trollou, daí a gente tira e põe outro na live, entendeu? Não tem muito o que fazer. Mano, o Facebook é tão estranho que se você for lá, filtrar e explorar, aí bota português Brasil, espectadores, mais alto pra baixo, dá pra ver, mano. Ele junta a porra do público do PUBG Mobile de todos os países pra falar que o jogo tá mais alto. É. O GTA, a mesma coisa, pô. Como é que, deixa eu ver como é que tá a sala. 37 ainda, vamos esperar pra gente abrir aqui. Ó, já marca o ID, galera. 4085-9107. Magão, aí você me ajuda. Eu vou falar sobre as armas que não pode, você fala sobre os personagens no chat a hora que a galera for entrar. Eu já vou deixar escrito aqui. É, já vai escrevendo aí. Não vale, não vale, não vale bugar paraquedas, tá, rapaziada? Não. Moita, Justin, Rafael. Rafael? E o Rafael pode ir. Não? Não? Acho que tá doido. Tá não. É mesmo? Tá? Acho que tá, Rafael tá. Olha lá. Não, deixa eu ver lá. Oi, minha Deusa. Acho que tá sim, porque até o Regui tava com esse personagem antes. Eu acho que tava antes. Ou se... Quê? Deixa eu ver aqui. Vê aí. Vamos ver. Se for regra NFA, não vale não. Não, não, é que não tá regra igual a NFA. Toma então, deixa eu olhar. Arma. Personagem. Rafael pode, Rafael pode. Ó, não vale Skyler, o Kong, Dimitri, Luqueta e Justin. Skyler, aí não vale o Pet Brabuino, não vale o bugar... É, não vale bugar paraquedas, aí as armas, não pode car 91. Eu vou passar rapidamente na tela da galera aqui, ó. Ó, ó, na minha live aí, ó. Ó, se liga aí, ó. Cadê? Aqui, ó. Ó, não vale Skyler, o Kong, Dimitri, Luqueta e Justin. Aí Pet, não vale Brabuino, não vale bugar paraquedas... E as armas não pode car 98, não pode lança-granada, não pode AC-80, não pode cord e não pode carga extra. E as snipers só pode ser uma AWP por time, tá ligado? Tipo assim, o cara pode pegar ou uma Barret ou uma AWP, mano. Ou uma WM, entendeu? É uma regra bem de boa, tropa. Bem tranquila demais pra fazer. Depende, calma. Ó, vamos fazer o seguinte, vou liberar agora a senha. Eu vou botar pra vocês aí a senha 10, tá ligado? Calma aí. Ó, senha 10, tropa. Senha 10 aí pra vocês. Vê se os caras entrou aí. Entrou. Foi, tá full. Tá full? Demorou. Então vamos fazer o seguinte. Deixa eu botar a senha de antes. Aí, consegue não falar? Vale bug...
De paraquedas. Em nome de Deus. Não vale duas barras, nem duas AWM, nem K. Vai falando pra galera aí que daí a gente starta com essa tropa aí que Não veio da vale live. K98. Carga extra. O que mais? AC80. Ah, é, carga extra, AC80. AC80. Lança-granada. Acho que é tranquilo pra tropa pegar a visão de cima. Trocação do início Ao ao fim. fim. É, não precisa sair de bagulho de trocação, é liberado. Trollou, vai ser banido. Deixa eu ver aqui se tá certo aqui. Tá certo. Vale SVD. É, e o principal, né? Não vale ter lá, né? Se viu que tá na avacalhando, já vai. Eu vou Galera, copiar e viu que tá. colar. É, viu que tá avacalhando? Viu que tá, tipo, telando na cara dura, mano? Porra, não vamos dar. A gente já tira já e bota outro pra jogar no lugar, mano. Entendeu? E daí não se estressa já à toa. Só vale uma AWM por time. Ou só vale uma barren por time. Mano, esses caras assistem nós todo dia, não é possível. É, bora. Start, pode dar gol, né? Dá gol, vambora. Startei então, bora. Vamos aí então, Qualquer coisa, me rapaziada. comunica aí. Tirar esse aqui. Aí. Pam, pararam, pam, pam. Pô, tava Boa arrastando noite. pra cima. Boa noite, meu parceiro. Vamos botar aqui live on. Vou colocar link dessa vez. Ô Elo, Eu vou avisa postar. pro teu chat do Jota do Regui pra ficarem tipo super ligadão no nome de quem mata, pra ver se não vai trollar, entendeu? Ah, é verdade, né, tropa? Real, tropa, Chat fica ligado do na, no, no, nos Regui. nomes que vai passar na tela que tá matando, entendeu? Pra saber se tem alguém com arma errada, que se, alguém trolando, uma parada assim. Bora, meu time, bora, meu time. Bora. Mano, tem dois times de da live, né, mano? Se a gente soubesse onde esses caras tá. É kill. Já caí na caçada dos caras já. Pois é, mas é difícil saber, mano. Eu acho que eles vão vir pra nós, mano, pra falar bem a real. É, uma hora vai bater de frente aí. Ah, telando e vindo Ou nós, bater de costa, né? Se bater de costas, daí meu amigo Jota gosta. Fala aí, Jota, se não gosta. Elias. Será que os caras que estão jogando GTA, eles também estão um pouquinho enjoados já de jogar GTA há muito tempo? Ou não? Eu acho que Boa sim, mano. pergunta. Eu acho que sim, mano. Só que não tanto quanto o Free Fire, porque lá é, querendo ou não, é uma vida lá dentro. Igual você enjoar da tua própria vida, Exatamente, mano. né? Igual você enjoar da tua própria vida. Tipo, às vezes você tá, porra, tô, porra. O E nada cara, pra quando fazer hoje, tá enjoa, ligado? ele muda totalmente a estratégia, né? Vai fazer outra coisa, tá É, ligado? aqui não Aqui a gente não tem. tem o que fazer. É, lá eles podem criar um boneco, ser ladrão, outro É, ser isso é outra polícia. coisa. É, mano. Muda muita coisa. O Tem muito problema é que pra ir tem pro muita opção, GTA, né? pra dar bom, a gente teria que ir pro complexo e eu fico muito preocupado com as proibidas lá, rola muito, mano. Mano, Eu não como sei como é que o falaram que Luqueta fazia lá sem tomar ban, mano. tem uma parada aqui Ai, que chegou eu gente, chegou gente, chegou gente! observa. Ah, ali em cima, ali na antena. Um de vida ficou.
lanterna, joga o ping lá pra mim. Aqui, ó. Aí, costa. Tem outro cara aqui nas costas. Chegou mais um. Chegou mais um voando. Coloca a mina em mim aqui. Ah, vai se fuder, mano. Chegou mais, João. Chegou mais. Cuidado. Ai, chegou muito mais. Eu fui lá em cima. Alguém que tava lá e... Mano, tem cara de hack na partida. Como assim, mano? Sabe o que acontece? Eu fui lá em cima e morri pra um outro cara, mané. Com um tiro na cabeça de baixo. Pergunta se o Caveira tem moeda. Caveira, se tiver moeda, dropa, fala. Caveira, se tiver moeda, dropa pra ela aí. Beleza, zero moeda dela. Pulou aí, no Caveira. Pulou lá atrás no Caveira. Fazer. Pior que não era pra nós perder pra esses caras aí. Pô, deixei um de vida. Quase que o jogo fica pro nosso lado. Deixei um de vida na antena. Eu tava quebrando o gelo do cara lá de cima. Outro cara chegou nas minhas costas. Eu cheguei lá em cima, mano. Ele me deu um tiro a queima-roupa de barra. Pensei que tinha sido do outro, mas foi ele que fez isso. Cara. Ele me deu a queima-roupa de barra. Aí é foda. Pô, mas pior que não era pra nós perder, não, mano. Eu deixei um de vida lá em cima. Então, olha a minha tela aí, ela, olha aí. Acabei de chegar lá em cima, olha isso, é? Olha isso. Tá na tela aí? Ainda não. Cadê? Todo time novo que entra vem pra cima de nós, né, mano? Vai tomar no rabo, mano. Quero ver, pode dar gol. Pode fazer aí, cara. Acabei de... Eu voei de lá certinho em cima dele aqui, ó. Aí. Viu isso? Mas tu tomou de outro lado também, né, ao mesmo tempo. Não, mano, só ele. Não. É, sim, mas é que teve um outro cara que tava te atirando junto, né, mano? Mas de qualquer forma, foi capa, mané. Foi capa? Queima a roupa de barret. Olha lá, capa 2 que eu tava. Olha o meu capa agora, ó. Olha lá. Não, foi o outro que estourou teu capa. Pode olhar, foi o outro cara que estourou teu capa. O cara da direita estourou teu capa. Agora me explica por que ele já tava de olho nessa em mim caindo aqui. Como é que... Por que ele tava olhando já pro... Esse cara, o engraçado ali foi o seguinte, Jota. O cara que tava ali em cima, tudo bem ele te atirar, porque ele já tava, né? Tipo, você chegou na tela dele, na cara dele. Mas o outro mano que tava do outro lado, ele tava mirado em você já. Porque foi ele que estourou teu capa, o cara da direita, no caso. Cara, que aqui fique na tela deles, tropa. Ah, mas é por causa que é time que chegou agora, mano. Já vai querer jogar em cima de nós, isso aí é normal, mano. Os caras é desse jeito, já não é nem surpresa, tá ligado? Qualquer time que entrar novo vai querer ir pra cima de nós, mano. Que eu ia fazer, por isso que já tava esperto lá em cima. É, foi estranho ele esperar lá em cima, né? Porque normalmente estaria os quatro lutando ali embaixo. Não, tá aí jogando, porque só tinha deitado um. Quando eu voei. Sim. Tava tu e o Caveira vivo, pô, quando eu voei lá. Uhum. Tu. É, rapaziada. Pra ajudar, caiu a live aí, rapaziada. Mas vamos aí. Quem puder ajudar aí, tropinha, compartilhando e deixando like, porque, porra, tô vendo que hoje, meu, véspera de feriado, o clima tá pesado, hein? Caiu e voltou e já perdi todos os meus espectadores. O clima tá pesado, eu não quero... Eu vou fechar o meu painel, mano. Eu não quero me estressar hoje, mano. Eu vou fechar o meu painel, não vou acompanhar quantos likes a gente tem... Porra, vou ficar com menos like do que o normal, com certeza, porque eu não vou nem acompanhar o painel. Fechei o painel, mano. Não quero saber de número, porque eu tô vendo que tá querendo ser pesado essa live aqui. Já começamos já com uma situação ruim, já tá caindo aí a internet. Então, vou fazer o seguinte, vou fechar o painel. Espero que, de alguma forma, Deus me ajude, em nome de Jesus,
que eu recupere o pouco de espectadores que eu ainda tenho, porque eu tenho muito poucos espectadores comparado ao meu número de seguidores, então que Deus me ajude a sobreviver nesses últimos dias aí de trabalho, que tá bem difícil. Pô, que possa voltar os pouquinhos de espectador que a gente tinha, que a galera que tiver aí puder deixar o like, compartilhar aí uma vezzinha só, para que venha mais gente, para que possa melhorar aí de alguma forma. E que Deus abençoe que a minha internet não caia, porque eu só quero trabalhar um pouquinho antes de começar meu feriado. Eu não quero me estressar, pô, eu não quero nada de ruim hoje, entendeu? Nem hoje, nem nunca, mas que pelo menos hoje não seja um dia pesado. E eu acho que é isso que eu posso pedir. Pra que não venha pessoas igual a Ana Cláudia aí falando assim, eu fazendo uma oração, galera. E a Ana Cláudia fala, chora não, bebê. E eu fazendo uma oração, olha o respeito que ela tem, mano. Imagina, mano, eu no meio de uma oração, porque o que eu tô fazendo aqui é uma oração, mano. E a menina pega, pedindo, tipo assim, pra que Deus abençoe o meu trabalho, tá ligado? Não tô nem falando sobre o jogo, tô falando sobre o meu trabalho, que é fazer live aqui. E eu fazendo uma oração, e provavelmente essa menina já foi, né, enviada pelo coisa ruim pra vir aqui infernizar, que ela vá pra bem longe da nossa live. Porque uma pessoa não respeitar uma oração, uma reza de alguém, mano, tem que ser muito mal, velho, na moral. Tem que ser uma pessoa que tá tipo assim, ó, tá acompanhada de uma coisa ruim. Então que ela vá pra lá, pra longe da gente, uma pessoa dessa, entendeu? Porque, mano, tipo assim, eu vi já a galera zoar quando você morre, quando você tá no jogo e tal. Mas a galera zoar uma oração, velho, você tem que estar muito com encosto na tua vida, entendeu? Então tira essa menina de nós aqui, em nome de Jesus, galera. Tira essa pessoa daqui pra longe, mano. Vá pra qualquer outro lugar, que aqui hoje não. A gente não quer isso aqui hoje. Eu quero um dia abençoado de trabalho e que Deus possa me ajudar aqui a não me estressar, a ficar tranquilo e que meu trabalho seja bem sucedido aqui, que as coisas aconteçam do jeito que tem que acontecer, porém sem zica, entendeu? Sem coisa ruim pro nosso lado, entendeu? E eu não tô falando zoando, eu tô fazendo uma oração de verdade mesmo, mano. Não é brincadeira não, porque eu acho que não tem nada demais a gente pedir, né, pra que Deus abençoe o nosso trabalho, que pra muitos de vocês é uma diversão, mas aqui pra mim é o meu trabalho diário que traz o pão de cada dia aqui pra minha casa, entendeu? Então é isso aí, mano. Acho que tá feito aí o pedido e vamos pra cima, rapaziada. Deixa eu ver por que tinha outra tirando em você também. Porque ele tá dando couve, o outro não precisa ir pra cima. É isso aí, DG, só bora. Eu acho. Bota um amém no chat aí, galera. E é isso, mano. Vamos pra cima. Salve, André Ferreira. Tamo junto. Salve, Fabiano. É nóis. Obrigado aí, geral aí que tá com nós aí no chat, mano. Só bora. Então, Oliver, hoje eu não consegui fazer à tarde, mas amanhã vai ter. Amanhã vai ter, certeza. Até me arrependi de não ter feito toda tarde, mas... Mano, não vejo a hora que é pare frio aqui em Curitiba, mano. É difícil sair da cama com frio, mano. Muito frio. É nóis, Wellington. Que isso, Leonardo? Calma aí que eu vou te levar pra lá, aproveitar que eu tô morto. Que porra é essa? É aqui, desgramada. É nóis, Marcos. É nóis, Leandro. Tamo junto, mano. Eu li o teu comentário, Wellington Zera. É nóis, irmão. Tamo junto, amém. Deixa eu ver aqui. Cadê? Deixa eu pegar aqui a parada do mano que deu acertei ontem.
Mandar pro mano aqui. Aí, agora sim. Valeu, Edson. Salve, Vinícius. Salve, Oliveira. É nóis, tropa. Vai ter sorteio de codiguinho aí pra vocês que estão ajudando aí no compartilhamento e deixando o like. Vamos pra cima. Primeira partida nós começou no lobby, mas tomara que a gente quebre tudo na segunda. Que é o time do Magão, hein, mano? É mesmo. Magão passou o carro em geral. Vê aí, Petros. Primeira já era, meu irmão. Acabou. Nós, Ideias de Rodrigues, tamo junto, minha querida. Chama o mano aí rapidão, enquanto... Deu certo? Jogaram na moral, no geral? Alô? Jota, alô? Tem alguém me ouvindo aí? Oi. Alô, ba. Jogaram na moral? É, deu certo aí? Rapaz, a gente, tipo, jogou, mas não jogou, sabe? Então, eu acho que foi o décimo primeiro. Mas, assim, vocês viram alguém trollando? Como assim? Alguém trollando? Alguém... Não, eu não telei, não. Tô jogando CSzinho. Ah, tá, sim. O Jota quitou? Ah, não, o Jota não quitou. Sei, boy. Não, que eu não tinha visto ele aí. Achei que ele tinha quitado. Oba. E aí, acabou? Oba! Alô, tô na partida não. Tô telando não. Tem que perguntar o Elo aí. Acho que ele vai chamar a gente quando... Acabou, hein? Acabou. Acabou? Acabou já, tô aqui na sala. Não sei que meu jogo voltou, assim, eu sei lá. Ah, então deve ter acabado. Que eu tô começando a CS. Oi. Muta aí pra eu conversar contigo. Tá, peraí.
Aí, voltei. Trocar o mapa. Ah, não, deixa aqui, deixa. Tá. Esqueci lá, sai na duela. VK Blue IPD. Já pensou? Ixi, Maria. Ó, Não, mas não é nada demais, não. VK É Blue que deixa eu IPD ver foi de como. ralo já. Vamos começar a videla, que eu tô terminando a sete aqui. Beleza. Pô, alguém me explica o negócio do Rapaziada. Bill aí? Ah, meu chat só dá isso, né? Sei lá que porra é Bill. Bill é meu ovo esquerdo, Não falar rapaz. não. Porra, falo toda hora, nem perguntei o que é. Tô nem preocupado o que é essa bosta aí. Eu vi, velho, não tem nada. Nossa, velho, nem um pingo de graça. Eu não quero nem ver e não vou nem perguntar que bosta é essa aí. Deixa do jeito que tá. Que isso, cara? Tá revoltado, velho. Credo. Deu, Marcial. Marcial. Cadê ele do chat? Tô vendo ele no chat não, Bárbara. Quero que o Bill se exploda, meu parceiro. Porra, não me preocupo. Sei nem quem é essa porra. Bora, Vê que Bill! sai muito lá, ô Elo. O quê? Muita proibida na live do Bequinho. Acho que lá não, porque lá é hype, né? Eu acho, né? Não sei, não tenho visto. É, eu não tenho visto também Não, o não. hype não pode falar as proibidas do Face. Cidade é dele. É lá no complexo que sai. Mas não vale a pena ir pro hype não, mano. Mano, eu acho que ninguém se importa com o bagulho da cidade, tá ligado? Porque se fosse assim, seguindo essa lógica, o Bequim não era pra ter o público que ele tem, mano. É É que ele é o o Bequim dono que da. Então, é preserva, porque né? ele é o dono. Tipo assim, ele é o dono da cidade lá. Mas se não fosse, tu acha que ele não teria esse público? Quem? O O Bequinho? Se não Bequinho? Se o fosse. Bequinho não Ah, fosse não, dono mano. do Se ele hype. começasse do nada assim, tipo, ele. Mano, claro que não. Porque ele criou a cidade pra ele, tipo, e. Ele podia ser hypado, porque ele é bom no negócio. Mas, mano, o fato dele ter ficado hypado foi que, tipo, ele, a cidade é dele e ele, porra, todo mundo querendo Pô, entrar na Elo, sabe o que facção do eu, sabe o cara que eu e ele é o penso, mano? dono. É óbvio Que que. nós migrar pro O GTA. cara que é dono de morro, Jota, faz a boa, velho. O cara que é É, dono de mano. morro, faz a boa, tá Todo maluco? mundo, o único que é hypado aqui É, no dono do grupo é o morro. Paulinho. É, exatamente. O resto é tudo dono de morro. Senão não O é resto é hypado. tudo dono Ou de quando o morro. cara é muito diferenciado, entendeu? Enizão também, Enizão é rapadinho. É, o Enizão, porque é diferenciado demais. Cadê, Gui? Venha, venha Pô, pra Elo, o sala, Gui. bagulho era nós criar uma facção pra jogar nessa cidade aí e Tô amassar indo lá. todo mundo, Mano, velho. eu já falei isso aí faz anos. Ninguém anima, Magão. Tudo que A você última pensou vez no que eu GTA, eu concordo, já tentei mano. fazer. Meu irmão, sabe, eu tinha um grupo que tava até o Bin Laden, o MC Bin Chamando Laden grupo. junto pra jogar, mano. Todo mundo deu pra Caramba. trás, mano. Todo mundo deu Chamar pra tudo. trás. Boa, boa. Entrei. Sobe aqui, Gui. Pô, mas é, mano, é que sei lá. O problema, sabe qual é, Elo? Sabe qual é? Que eu não fiquei com tesão no jogo. Joguei aquele quieto todo lá que a gente foi na cidade. E eu não fiquei com tesão, mano, do Não, jogo. realmente é Eu porque, cheguei a tipo gostar um assim, eu acho pouquinho, que mas. tesão você teria em jogar Call of Duty, Ah, tropa, eu não vou entendeu? liberar sem esses Jogando trolls. Já uma entraram call na sala de pra trollar GTA, aqui, né? já. Seria mais só trocar Tá tiro, na arma entendeu? errada e os caralho. Mais Deixa outras quieto. coisas também. Ah, mas eu tô sem som, Elo. Mano, hoje eu fiz até uma oração. Eu mutei pra fazer uma oração aqui, mano, na minha live já, porque já caiu a internet. Já começou tudo torto, tudo errado. Fiz até uma oração aqui, mano, com a galera aqui já pra não. Que eu já vi que tá querendo ser pesado o dia e eu. Deus abençoe que não seja, entendeu? Essa live de hoje aqui, mano. Quando começa Mas assim é foda. seria foda, mano, se todo mundo Ah, criasse Magão, uma eu já. facção. Ó, Magão, isso aí, só de falar sobre isso aí me estressa já. Teve uma época que até troquei de horário, porque dai, não. Tem que acertar o horário, vamos fazer nesse horário. Fui, saí do meu horário, fui pro outro horário, tomei no rabo sozinho. Porque todo mundo que falou que ia jogar não jogou e eu fiquei na merda, tá ligado? Não, eu Então fiquei jogando nem. contigo depois Mano, que eu parei. tu parou, você parou, o Bel parou, eu fiquei na Pô, vou lá merda pegar um fogão sozinho, dele. mano. E aí, só de falar sobre esses assuntos, já fico até puto já, mano. Tá ligado? Porque a intenção era bem essa aí mesmo, tipo, montar uma facção. Tipo assim, nós não ia ser uma facção, mas nós ia ter tanta gente que. Nós ia trombar qualquer um, mano. Mas daí a gente se Gente. lascou. Deve ser o Pacheco. Dois squads. Duvido, mano. O mesmo time que saiu com a gente.
Acho que é o Pacheco. Vou pegar essa arma aqui de cima, aqui, ó. Desgruda aí. Nossa. O que tá rolando aqui? Foi pro segundo andar ele. Não sei como não morri. Dois usou já CR7, é bom, hein? Deu bom. Tem cara na, na casinha ali. Essa rosa. Embaixo dessa de rosa. Dano. Cara, vou ter que aqui embaixo comprar. Comprar pra pegar colete. Tem um cara no primeiro andar ali, ó. Muito cara desse cara marcado aí, ó. Tem muitos caras aí. Peguei rushou, rushou, um rushou. Tem mais dois. Dois ficou e um rushou. Tem um bem no cantinho ali, ó. Voltou, voltou. Esse helicóptero na minha direita, viu? Mano, minha net tá ruim, eu acho que tá. Derrubei um. Bora. Derrubei o outro. Agora, agora ruge. Derrubei mais um. Boa. Caraca, minha. Tu tá com a arma aí. Ah, é. Pisca, xerega, goda, todo para. Lembra? Não falava também. Double kill. Nossa, demais. Ah, pausei. Tava campeando ali em cima. É o squad aleatório que... Mano, o Joga Fácil entrou no squad que eu chamei ele sem querer. Já trouxe os caras pra cima de nós, já. Joga Fácil. Boa comigo, viu, Jota? Esse cara aí, ele e o Patox, meu, mano. Eu ia excluir eles da lista, eu esqueci. Daí às vezes eu vou chamar geral, tá ligado? E aí acaba convidando sem querer, porque você vai clicando em tudo que é lugar ali. Falei, né, que o Patox fez. Falou, mano? Coisa de pilantra da porra. Sumiu, mano, até hoje na parte. Então, é ele o Joga Fácil que tava trolando lá. Por isso que eu nunca envolvi o MTS naquela treta. Porque o MTS não é um cara otário igual eles ali, tá ligado? MTS é igual o PZN, mano. Firmezão, tá ligado? Não, ele é, mano. O problema é que ele, sem querer, ele ia induzido pelos lixos lá, entendeu? Acabei de descer daqui, velho. Pegou o pneu sem querer. Ó, Rambão 3 aqui, Rambinho 3 na verdade. Vou pegar ela. Coronha 2 aqui, ó. Beleza. Valeu, filho. Família, quem puder, deixa o like e compartilha aí, mano, em modo público. Vai ter sorteio de codiguinho pra vocês, pra dar uma ajuda, né, em contramão pra vocês que puder fortalecer. Vamos ver se a gente consegue pelo menos bater uma meta de 1.200 likes, sei lá, mano. Que, mano, pelo ritmo que tá... Eu nem vou abrir meu painel, mano. Não sei quantas pessoas tem, nem quero saber. Só quero tentar trazer um conteúdo bom pra você aqui antes de começar esse feriado. E vamos pra cima aí, mano. Demorou, rapaziada? Tamo junto aí. Desculpa qualquer coisa aí. Demorou? Só bora. Mano, deixa eu falar. Eu tô me sentindo perdido, mano. Em questão da live? É mano. Se der merda, acho que vai fazer o que daí? Deve, não, aqui, mano. Já deu, né? Tu não tá percebendo? Deu já merda, deu, cara. já deu. Já deu mesmo, mano. Tô me sentindo perdido, tropa. Tudo que eu podia fazer, que eu posso fazer, eu tô fazendo aqui na página, mano. E parece não. Cada dia que passa, desanda mais. Vou pegar aquele radião ali pra nós. Caralho, aqui, ó. Solo comigo aqui nessa casa. Bora. Tá na casa verde. Tá baixado. Subiu? Ah, não, tá aqui, ó. Pacheco. Cocô TV. Ridículo. Ridículo, seu horroroso. Você é ruim, mano. Ó, safe aí, ela. Boa. Jogar pra... Tá linda, mano. Esse ridículo, mano. Na moral, já. Muito bom. O Pacheco é ruim demais, mano. Mano, eu ficaria lá naquela casa lá, eu... Nós, mané, toda hora, já me matou umas 3 vezes com o Evelyn, ainda fez... Ficou jogando bandeirão em cima de mim, esse escroto. O Pacheco é horrível, mano. Hoje a gente tá armado com a Evelyn também, viu, pai? É, isso que eu tô vendo, quem é que tá, mané? Deve ser o Caveira. Ah, então já deu, já tira o Scarlet, vai ficar no lugar dela. Tiro da loja. A loja, ai, foi em mim, que isso? Ave
Super Mario, nem vou mais subir, tava pensando. Tá jogando o Pixel em cima do Harry Potter. E essa hora aí já comprou, tá? Fica de olho aí pra ver se ele não vai querer cair no loot dele. Não cai, né? Olha aí. Só tem um cara marcado aí, ó. Bora. Agora esses caras aí. Tá aqui na casa aqui, ó. Quer atirar na boa dessa vida aqui. Gui, tem alguém aqui na... Porra, Caveira, aí tu trola, Caveira. Não, porra. Manda derrubar ele. Vem fazer um bandeirão, não tem um bandeirão, Gui. Porra, o Caveira fez merda aqui, mano. Finaliza pra mim aqui. Tem uma mina aqui. Peraí, porra, o Caveira tira. Eu jogando granada, o Caveira vai lá e tira o gel do cara, mano. Aí não tem condição, mano. Finalizei, tem um cara me puxando aqui já. Porra, tem. Velho, não bota o cara primeira casinha. Os nossos loot ali. Cuidado. Tá puxando mais um, viu? Tem três, mané. Mas no cu, mané. Tem três caras comigo. O cara tem fecha pra jogar, mano. Vai se fuder, mano. Ai, tem outro cara. Oxe, outro time aqui. Outro time. Que outro? Chegou outro time na escola. Ah, quem é? Chegou outro time. Ai. Vamos atravessar a água, Caveira. Pro outro lado, avisa ele. Ui! Caralho, esse time tá todo. Esse time da KOF já chegou desse jeito mesmo, mano. Na... Porra. É. Tem condição. Eu mantei a fuga, tranquilamente. Caralho, mané. O cara se fechou com 7 gel, mané. Ridículo. Colete 3 aí, Caveira. Mano, nós ia ficar vivo ali, mano. O Caveira foi lá e tirou o gel do cara. Eu tacando a granada. Aí zicou. Vou tentar achar alguma coisa pra nós. O time do Magão vem por ali, mano. Por trás. Boa. Quem era? Time da LM. Mais, amigo do KOF ali. Já salvou, já, viu, Jota? Ela. Ah, mais uma. Vai embora, Caveira. Vai embora. Já não dá mais pra ele embora. Não dá mais pra ele embora. É. Os dois times que pegando costa aí, mano. LM e KOF. Duas vezes. Caralho. Os caras vai aproveitar, fi, pra ter lá. Vai se lascar, meu mano. Ó, duas partidas e as duas pelos mesmos times, mano. Vamos ver quanto tempo vai levar isso aí. Porra, Chatice do Madoka conseguiu sair vivo ainda, mané. Eu tô olhando aqui o replay na live do amigo. No, não, o cara não tirou o gel não, mano. O que acontece é que ele fez um gel pro outro lado e ele, na real, ele tacou uma bang lá pra dentro. Aí o Motoca foi e fez um gel e tirou o... Não, ele tirou, o Caveira arregaçou na Mag 7, né, mano, na minha frente. Não, mas não chegou a quebrar não. Ele tirou antes, fazendo gel pra trás. Ai, cagou bala em tu, mano. Ficou 40 de vida. Mano, eu não sei porquê, mas a gente sente quando o dia vai... Quando o bagulho não vai fluir, saca, mano? Desde quando eu cheguei aqui, caiu a internet, que o Jota já tava falando que o bagulho tava ruim. Já cheguei com o clima pesado, tá ligado? E, porra, até fiz uma oração aqui, pô... Espero que pelo menos alguma coisa de bom aconteça nessa live, mano. Em nome de Jesus, porque porra, velho. Se eu falar pra vocês, na partir do momento que caiu minha internet, já perdi a vontade de ir ali já, tá ligado? Ah, naquele momento eu já perdi a vontade já, mano.
Não sei nem se a gente vai conseguir bater o mínimo de like, meu irmão, hoje. Tá maluco? Eu tô nesses dias de luta faz uns 6 meses já, minha querida. Esperando chegar os dias de glória de novo. É nóis, Matheus Melo. Valeu, Wellington. Valeu, Alex Souto. Tamo junto, rapaziada. Vontade de gente sair dessa porra e ir lá pro Fortnite. É gigante, mano. Zero vontade de Free Fire. Ainda mais depois das últimas que a Garena fez comigo. Aí que eu perdi a vantagem mesmo. Vai marcando os times que tem pegado nas costas, Jota, pra ver quantas vezes vai ser os mesmos. Pior que ia dar bom, hein, Gui? Você viu que eu tinha falado onde nós ia ficar? Nós ia tretar ali e ia atravessar o rio pra voltar pra casa de madeira, ó. Fechou bem por ali mesmo. Em campeonato, cara. Rapaziada, ia falar pra vocês, mano. Pior que hoje não vai dar pra jogar Fortnite depois do Free Fire, porque eu tenho compromisso, vou ter que sair fora na hora que acabar o treino. Mas é isso. Lottery kill. Tem, Leonardo, todo dia. Mas eu tô querendo que não seja mais todo dia, mano. Pensando em botar o X-treino 2 dias na semana. Seis abates no lugar, bora.
Quad 6 quitou. Mandei aqui, Bárbara, pra ele. E vamos pra próxima, né, meu irmão? Ué, louco, qual a senha? Vai liberar pro chat? Não, a senha é a mesma que tá lá. Não, eu não liberei porque já dois daquela da primeira sala que entrou trollou, tá ligado? Ixi, aí é daí eu já nem liberei, deixei assim mesmo. Pô, isso aqui é triste, mano. A galera assiste é, a mano. Dia, mano. E não, ai, eu, tipo assim, mano, eu acho que não foi nem por trollar. Eu acho que não foi nem por trollar, talvez. Mas as pessoas não prestam atenção, tá ligado, mano? Tipo, pô, não faz um esforço pra ler um negócio, mano. Daí atrapalha, é, né? Porque daí, é tipo... porque é nosso trabalho, não deles, né? Então... Uhum. E se for da gente. O cara botou, tipo, o cara tava reclamou porque um dos manos, não foi nem com nós que aconteceu, foi o outro time ali, que pegou, aí matou eles de AC80, mano. Tá ligado? Daí já zicou já a parada. É, tá difícil, viu, mano, querer alguma coisa aqui. Então, Morgan, eu tô pensando seriamente em botar o treino dois dias na semana só e... Inventar outra parada, mano. Pra poder ser uma parada mais exclusiva, entendeu, mano? É, mano, é a boa. Porque, tipo assim, mano. A galera começar a sentir falta. Porque isso daqui é o que tá tendo ainda. Isso, exatamente, fazer a galera sentir falta. Eu acho que tô pensando em botar, tipo, no. Tipo, segunda, quarta e sexta, saca? Segunda, quarta do. Ou melhor, pode ser, tipo, segunda, quarta e sexta, eu acho que daí é dias diferentes, saca, mano? Segunda, quarta e sexta, já era. Daí você viu que terça, quinta e domingo faz outra parada. O TK lá falou que tem um bypass que já foi testado há mais de 5 dias e não tá tomando ban? Entendi. Ah, mas eu jamais usaria na conta oficial, sempre nem em outra conta. Ah. Foda é isso, né? Porra, Free Fire. O que tira ela ranqueada, mano? Ah. Ai, mano. É, a ranqueada. Se tivesse ranqueada de boa, era tranquilo pra gente fazer, tipo. Como que eu posso dizer pra você jogar o treininho só 2 dias e depois os outros dias ficava só na ranqueada com a galera. Mas sem a ranqueada é assim, complicado. Tá bom, uhum. É, mano, sem a ranqueada é complicado, mano. Eu tô jogando Fortnite todo dia, mano. Eu todo dia eu jogo e tô gostando do jogo. Falar pra vocês, se eu tivesse esse mesmo público, eu nem. Ainda mais depois da última que a Garena fez comigo, eu nem. Ixi, nem. Qual foi da última? Mano. Tipo assim. O que acontece na verdade é que são dois. Digamos assim, dois caras que são responsáveis por fazer os eventos da Garena. Só que ultimamente, o cara que tem feito os eventos, mano, é justamente o cara que eu não conheço ele, porque trocou e eu não conheço esse outro cara. E o cara que eu conheço, que é o... É, qualquer evento, qualquer coisa, igual lá da festa que eu fui lá em São Paulo, que foi o Caveirinha cantar lá pra nós lá e tal. Só que daí o cara que tem feito os eventos mais pra frente é justamente o que eu não tenho muito contato. Daí eu vejo um monte de pessoa irrelevante, tá ligado? Uhum, que nem joga mais no jogo, que nem tem hype também. E aí a gente tá. Eu tô aqui todo dia me fudendo no bagulho e fico de lado. Já o outro que me conhece, que é o que me convida, tipo, o evento. Olha só que zica do caralho. O evento que tava marcado pro começo desse segundo semestre desse ano foi adiado, que era o 4x4 que eu ia jogar, tá ligado? Que ia passar na TV e os caralho. Aí eu vou falar, ah, mano, tá zica demais, mano, se lascar. E mano, já o evento dos outros caras dá tudo certo, entendeu? Aí até o GG veio falar comigo no privado, falou, pô, Elo, o que tá acontecendo? Ele falou, mano, vou... Ô, Elo, dá licença, deixa eu ir lá. Vai lá, irmão, vai lá, mano. Aí desanima do Free Fire tudo, tá ligado? Tudo desanima já, mano. O jogo uma merda, a Garena cagando pra quem realmente tinha que dar uma atenção. Bora, então, se foda. Quebrou alguma coisa aí, hein? Jota, acho.
O Jota ficou brabo, jogou o copo no chão. Eu quero. A Vera falou que vai me dar um carapina, eu tô com um chip. Eu só queria não ser telado, mano. Pô, tomara que não tenha, não esteja sendo telado. Só isso que eu queria pra hoje. O mínimo assim pra não piorar o dia. Cara, tô com foco pra caramba aqui. O que é que tá acontecendo, senão? Nessa hora? Tem jogo? Sei lá. Eu tô soltando bastante fogos aqui também. Ah, não, mas isso aí não é do bom, não. Acabei de comer um pote de Nutella aqui praticamente, mas né, barriga... De novo, mano. Nossa senhora, a dor de barriga tá insana. Esse cara é diferenciado na Nutella. É, vamos embora daqui que não tem nada. Tá uma merda, vamos ali já pro time da esquerda, se tiver gente. Pela reação do Magão, aparentemente eles caíram na cal diferente, viu? Cuidado aí, pode estar por aí. Acho que não, pô, prisão tá certo. Mas ele se preocupou muito cedo. Não, já tava tipo passando por... Chegando em refinaria. Certeza. Mano, pensa que meu cachorro tá preso ali, mano. Não preso, mas tipo, tá com uma gradezinha, ele fica só o espacinho dele. Porra, enchendo um saco latindo, mano. Boa. Nossa senhora, meu senhor. Que tu faz quando teu cachorro apronta aí, Jota? Quando teu cachorro faz merda aí, o que tu faz? Mano. Deixa de castigo? Sei lá. Não, acho que ele não faz merda, não. Merda o quê? Tipo o quê? Tipo comer o rodapé da parede. Ah, eu acho que é fase, quando o meu era... Olha o bobó aqui, agora ó. Agora ele não tá fazendo mais, não. Bobó aqui, Jota. Aí, como a gente tem dó de brigar, assim, de bater, sei lá, toma um tapinha de leve só e deixei preso lá, mano, mas não preso, nada, preso. Mas quando eu tô irritado ele fica infernizando, desço-lhe a porrada nele. Sim. Nela. Foda, mano. Porra. Mano, deixa eu falar. Eu acho que eu vou ter que ir pro banheiro, mano. Sério. Tô frio aqui, então, mano. Então tava faltando pra... Acho que eu ainda vou ter que encerrar a live, tropa. Tá doido, cara. Sério, que é uma dor de barriga de dor, tenho certeza. Tô caguente de abrir. Ai, tem cara aí, Jota. Relaxa, pô. Tem que passar pelo sufoco pra poder passar essa dor aí. Aí corta pra vocês, time. Dei capa nele já, mas o cara correu. Porra, ainda gasta todas as porra do gel. Nossa, merda do caralho. Mano, gastou todo o gel esse lixo aqui, mano. Ah, hoje eu vou chamar de lixo, tropa. Eu não tô com paciência, mano. Vai ser só lixo pra pior. Ah, timbora. Posso falar? Mano, tropa, eu vou deitar aqui rapidinho e vou tentar ser o mais rápido possível. O último já tá saindo na cueca já. Ave Maria. Cara, o que que tá acontecendo? Ei, mano, o que que tá acontecendo? Jogaram uma praga no nosso squad. Tá repreendido, mano. Tá doido, né, mano? Caralho. Que é isso aí, Rig? Ixi, rapaz, isso aí é o J aí, não sai aqui não. Aí, escuta aí. Não, puta. Ai, mano. Cara, saiu ou não? Esse cara colocou o microfone dentro do vaso, não é possível, velho. Deu pra ouvir, né, cara? Deu pra ouvir e deu até pra imaginar como é que ia estar a consistência dela, velho. Cremosaço dela. Tu é doido, né, mano? Nossa, mano. Ei, rapaziada, e olha, eu vou falar uma parada pra vocês, mano. Eu tive o desprazer de um dia sentir o cheiro do peito desse cara, mano. Ele fez isso no quarto do GG, mano. Nós assistindo a Liga Brasileira de Free Fire. Todo mundo assistindo a porra da Liga Brasileira. E o Jota peidou. Irmão, não tem como suportar, velho. De verdade, mano. Não tem como suportar. Todo mundo que tava no quarto saiu fora, velho.
Tá ligado? Não dá, mano. É podre, mano. Eu acho que deve ser essas coisas que ele toma aí de academia, mano. Eu quero entender quem é que peida cheiroso aqui, né? Eu peido cheiroso, mano. Não, porra, não é cheiroso, mas não, não é fedido, cara. Não é daquele jeito, né? Porra, mano. Uma coisa... Mano, uma coisa, Jota, é você peidar fedido. Outra coisa é você tacar merda na cara do outro, mano. Sem precisar fazer literalmente o negócio, cara. Porra. Tá maluco, O Elo não come carne, não, tropa. Carne, feijão, arroz, que é pra que eu como? Estômago, não. Ele come só... Ele é vegetariano. Come cenoura, come... Não, eu como tudo que tem direito, mano. Mas, porra... Alface. Caralho. Se quando tu peida daquele jeito, imagina quando você caga, irmão. Como é que é? Ai, pior de tudo, que é diarreia. Quando é diarreia, mano. Parece que a gente tá cagando ácido, mano. Que sai queimando a porra da orelha. Desgraça. Sai mesmo, mano. Pra limpar, se não for lençomerecido, lascou. Aí sai até sangue. O amigo aí tá querendo gel aí, Elo. Cadê o caveira? É. Eu tenho dois pra... Eu consigo gel, dropo dois pra ele, cara. Aí, ó. Pega lá com ele, caveira. Dropei dois gel pra ele. Ó, tem um azulzinho ali, cara, mano. Quando a safe tiver vindo, você me fala, que eu tento me aproximar. Tá, vai começar, tá com 1 minuto e 20 pra começar a chegar. Mas ela tá perto, tá? Não tá muito longe pra tu chegar, não. Pô, será que pegaram esse drop aqui ou ele foi apagado sozinho? Pode ser que tenha sido apagado, caiu outro. Dá uma olhada aí. Pode ser, verdade. Mano, nós tá jogando em dois, tropa. Quero ver nós ganhar essa porra. Em dois, nem quando jogando é uma palavra muito forte. Como é que é? Jogando uma palavra muito forte. Sabe por que ele gastou todos os gel? Porque eu consegui de carapina errar ele 3 vezes olhando pra vocês, parado no muro, filho. Tem noção? Tô com 10 gelos. 3. Que isso, doida? Meu Deus. O maluco batendo na porta. Sai. Some daqui. Nossa, né? Passaram pelo drop e não vieram no drop, velho. Tem uma W. Aí, ó. W? WM. Tentaram derrubar a lenda. Mas a lenda nunca morre. Então vai pegar esse chip aqui, aí. Ajeitar. Tô com muita moeda, tô com 1.100 moedas pra você rodar aí, se você quiser. Tô com 1.000 também. Espera, bateu já? Bora lá rodar então. Não, sai. Bora, vamos ali rodar aqui. Tinha quem tá mostrando o nível dela, não? Olha lá, o Coquinho, a gente vai dropar aqui. Nossa, eu vou lá nada. Longe, né? Tá fechando a safe, Jota. Tô limpando aqui, passando a lixa no cu, calma aí. Que nível que tá essa caixinha aqui? Não consigo ver o nível. Nível 2. Tá nível 2 mesmo. Vai. Não vou pegar isso aqui, não. Colete. Olha, nossa, esse aqui veio bom, hein? Rapaz. Vou roletar pra ver se vem alguma coisinha. Vê se 50 centavos. Colete 3. Porra, só merda. Tô com 18 aqui. Gelo agora. Peguei mesmo. Tomou. Cadê? Tá quanto gel você? Eu sei tudo. Ei, dropa gel, Gui. Tô com 3 gel aí, mano. Toma. Só mais 2 só tá bom, só pra ficar com 5. Não, toma mais, pô. Com 13 ainda. Caraca. Também aqui, ó. Ó, os caras lá, na direita lá em cima. Lavei a mão, mas não tinha sabonete, tropa. Lavei só 4. Caveira, muta aí teu microfone, Caveira. Em nome de Deus. Obrigado. Bora. Obrigado, meu Deus. Vou botar, mano. Skin do Bill. Vou botar. Sei nem quem é e nem quero saber, imagina. Quem que vai pôr essa skin aí? Os caras são muito chatos, velho. Meu Deus. Tá desde ontem, se eu não me engano, que esse tal de Bill aí. Sério? Falando. Eu não vi, não. Ontem vinham alguns. Hoje já tem bastante. Mas, mano... Não tenho a mínima curiosidade de saber o que é, mano. Papo reto pra você. Mano, mano, tá zoando. Filho. Ó os caras lá. Os caras na direita lá. Mano, tá zoando. Quando eu tava querendo pegar loot, tropa. Não
consegui abrir. Bora, bora, bora. Joga pra safe aí. Eu vou jogar um drop aqui e vou esperar por aqui, mano. Pra dar um... Pode pegar a ponta da safe aí que eu vou ficar pra marcar se tiver gente vindo. Mochilão ainda aqui. Um cara lá ainda. Boca de arma. Cadê? O solo batendo no Bel, cansado, ruim da desgrama. Tem tapa no cara aqui, hein? Magno também. Um. Solo passando a banana mole nos caras, tudo. Vamos jogar ali no nosso, na nossa loja livre roxa, mané. Ei, galera, só fica pra mim marcar. Mano, fala pro Caveira vir aqui. Pegar um arrambão. Gente. Fala pro Caveira vir pegar um arrambão aqui, Jota. Aí, aqui. Caveira, rombão aí com... Fala pra ele vir aqui, pra pegar essa rombão pra ele rajar o gel pra nós. Pega ele lá pra rajar o gel pra nós. Ele tentando repetir. Tem cara aqui pra baixo da parada, desceu um. Safe. Os caras tão lá na posição 105. Vou levar um coquinho pra vocês, hein. Beleza. Leva um coquinho pra mim. Pode chamar o Caveira agora, já pra vocês. Vem, Caveira. Vem comigo, Caveira. Boa. Aqui eu só vou ficar pra não deixar esses caras virem, mano. Fazer mais nada além disso. Caralho, o Gui ali. Não tô vendo. Tá fazendo briga lá? Aham. Uhum, e eu peguei 5 bonecos de costa aqui, não consegui deitar um, Gui, tu acredita? Ai. Se você tivesse passado essa boneca, ia dar certo. Eu também acho. Pra grudar mais. Ah, até o cara parado, o loot pegando o airdrop, eu consegui errar, mano. Um desceu aqui os na cara, esquerda. Os caras jogou pra lá, mano. Um desceu na esquerda ali. Sim, acho que foi direto na... Ali. Vai comprar, é, pode ser. Pau, vou dropar um pouquinho aqui, ó, pra vocês, ó. Me dê. Um pouquinho dropado. Tô olhando nessas costas. Passa o sabonete. Um cigarrinho. Cara. Aqui, Gui. Tô vendo. Ai. Ué, foi tudo? Boa, boa. Ah, tá, eu desceu de cima. Ah, tá. Tem cara aqui. Deitei um. Onde é que é, mano? Aqui, ali, ó. Dentro dessa casa, aqui. Tá. Tem cara comigo aqui. Sim. Colado contigo ou tá na casa? Não, tá na casa, na casa. É quantos ali? Vocês já deitaram alguém aqui? Um, só vi um lá. Ah, eu vou jogar, mano. Ó, daí eu não deitei ninguém, não. Travei tudo aí, né? Ainda tem lá em cima, mané. Caramba. Yeah. Não pensei lá, não. Boa. Direto. Boa, vou pegar o loot desse cara aqui agora. Acho que vi um cara dentro da casa, ô Jota. Tem, ali tem, já vi também. Um aqui embaixo aqui, ó. Vou pegar essa visão aqui, ó, mano. Ai, quase derrubei ele. Cadê? 114. Nossa, 140 nele, velho. Não caiu. Deitei o Chaka. Tem mais um. No mesmo gelo lá atrás. Vou desbugar meu emulador. Boa. Quebra. Tô tomando de esquerda. Na esquerda. É, ali. Bem ali, ó. Nossa, tomou um tiro ainda. É, ele me deu um também. Em cima ainda tem, viu? Tem. Deve estar bugando o Pericles. Tô jogando pras costas aqui, mano. Boa. Tem um nas costas solo aí, mané. Tô vendo. Chegando na lojinha. Vai não. Pegou? Boa, time. Tô olhando pras costas da direita aqui, mano. Ele tá querendo comprar, mano. Quebra tudo. Boa. Porra, mano, essa merda desse... Tô tomando de cima. Compraram um ali. Elo, são dois, tá? Beleza. São três, elo. Jota, embaixo, Jota. Aqui, sim, ó. Sim. Pontinho roxo, deixou dois caras lá. Tem um de comida. Ah, verdade, boa. Deitei um aí, Guilherme. Beleza? Boa, ela. Embaixo, Jota. Pega a minha kill, Mac. Ai, tá bom. Aí, gelo. Boa. Nossa. Ai, derrubei lá. Boa. Acabou de ver. Tá. Dropa aqui, ela, o Jeto. Dropei 3, 6, 5.
Derrubei de novo! Não dá pra te ajudar, a gente tá safe. Vamos sair daqui não. Tô mais um. Não dá pra te dar cover, tá atrás, tá? Peguei. Ótimo. Aquele trabalho sujo, né, nas costas de todo mundo. Vamos pra cima, pô. Nossa, demais. Bote, pra recuperar a moral dos homens. Família, quem puder deixar o like, eu agradeço demais. Vai bater 900 likes, falta apenas um, mano. Vamos ver quem vai ser essa lenda que vai deixar esse like aí. E vai ter sorteio de codiguinho pra quem ajudar no compartilhamento. É muito fácil, é só compartilhar a live e de quebra você ainda participa do sorteio do codiguinho, mano. Totalmente de graça. É 8, 9, 13 abate. Boa, time, 13 abate. Vez da gente montar um time, todo mundo, por exemplo, eu, Scarlet, todo mundo, mano, porque a gente não chama, tipo, os nossos melhores seguidores, pessoas aqui da live, tá ligado? Monta o time. Teria 12 times, mano. Todos os times. Aí é tenso. Não, porra, mas... Ou botar dois influenciadores por time só, tipo, dois, porque daí não, senão ia faltar até, na real. Daria. Dois, tipo, tá ligado? Sim. Daí, é, mano, não pode ser streamer os outros dois, tipo, tem que ser dois caras da live mesmo. É, tipo o Caveira aí, ó, tipo o Caveira. Isso, exatamente isso que eu tô pensando, vou até comer outro na tela. Só bora, é uma boa também, mano. É uma boa demais. Buiazão com 13 abate na sexta, Mac. Ô, Rash, online, o que tá fazendo online esse cara? Pô, e até esqueci de falar pra vocês clicar nas estrelas, né, tropa? Nem sei se o Face tá dropando estrelinhas hoje, mas quem quiser fazer o teste, clica nas estrelas como se você fosse comprar. Mas aí você não precisa comprar nada. E vê a mágica acontecendo aí, mano. Será que tá rolando ou não tá rolando? Startei, hein, mano. Tô mesmo, Anderson. Regaçando a Nutella todinha. Por que você começou a comer Nutella, do nada? Porque é muito gostoso. Com torrada? Com torrada, é. É bom mesmo, mano. Falta duas pra acabar lá, esse cara te falou. Se for igual ontem, duas partidas demora 50 minutos, cara. Ó, tá dropando mesmo, rapaziada. Valeu. Aí, ó. Caraca, tá dropando mesmo. Leonardo Alves, Rania Paz Medim. Valeu, Bruno Gazió. Isabela Moreira, Márcio Souza. Muito obrigado pelas estrelas. Tá vendo aí, tropa? Tá dropando mesmo, hein? Pena que não tá notificando só, mas tá Mac. Só bora. Jotinho, nós precisamos descobrir algum game aí que tá fluindo, que seja do nosso tipo, mano. Por que será que o jogo, o Fortnite dos caras ficou tão hypado assim, mano? A primeira live que um mano lá fez de Fortnite já deu boa, já de primeira, já. Quem? O Jackson, pô. É, eu lembro. É por causa do Goku, mané. Era por causa do Goku. Entendi. Ó, quebra de cal aí, ó. Eu te falei porque tu não comprou o Goku. Não deu tempo, porra. O dia que eu comecei tinha acabado o dia anterior, entendeu? Cuidado com a decal aí. E eu não sabia. Bora, bora. Quebra das quebras, hein. Bem, achei ela já. Aham, já vou paular agora. Cadê? Tinha visto ela, mas não ia dar pra eu chegar, eu nem fui. Monta aí. O cara tá ali embaixo aqui, ó. Tá tudo aqui, os caras. Tem um perto do voador, lá na Kombi. Naquela Kombi lá, ó. Ai, aqui marcou. Aqui tem um, tá? Naquela Kombi tem lá, marcado. Mano, na hora que eu paro de mirar, essa porra sai. Boa, aí, quem é? Aham. Deitei dois. Bora, bora, bora. Mais um, o último aqui, ó. Levanta. Os dois, já estão aqui. Dá um. Joga, tio. Me
compra. Aproveita e dá os três aí. Tem moedinha só. Tem moedinha ele. Tem que jogar, mano. 3x. Tem que jogar. Mas os caras salvou tudo? Sem vida. Não, o Gui finalizou um. Aí, embaixo. Caralho, Caveira. Não tá pulando no meio dos caras, não, mano. Sem vida esse marcado. Tem mais um dentro. É, caralho, esses merda, caralho. Nice. Tem 200 moedas já, viu? Uhum. Ah, vai achar nos loot dele. Vai ter lá a mãe de vocês, esses merda. Você é doido, Caveira. Saiu pulando no meio de três, loucão. Não, mas pelo menos ele fez volume, mano. Melhor do que não ir, tá ligado? Não, é. É melhor do que não ir, tá bom, valeu. Porque tipo assim, ele... 200 moedas, quem tem moeda? Eu não tenho, zero. Caveira tem? Tem moeda não, Caveira? Zero moeda. Ah, eu vou procurar alguma coisa aqui pra nós, pera aí. Boa, Jota, quebrou ali também, mano, deitando dois. Nice, boa. Porra, se eles não tivessem jogando quatro, um do lado do outro, um mordendo o outro, eu ainda teria levado mais um, ou saído vivo pela história, recuando. Ou sair de dentro do ouvido do cara. Meu cara, do nada, mandou olhar. Deu uma misturada insana agora. Ou de sair de dentro do ouvido. Porra, tava, os caras tava namorando um com o outro, mané. Jogando um com o outro. Ó a moeda lá, a Caveira achou. Pega. Tá maluco. Cadê? Isso é marcação? Os cara tem que vir... Mano, é engraçado. Por isso que a maioria dos times treta com nós, tipo assim... Acho que ele pegou. Ele marcou e pegou, acho. Tipo assim, ó, os caras entram no X-Train e já quer ficar vindo pra cima de todas as nossas cal, pô. Quer que a gente fique feliz como? Não tem condição de ficar feliz, tá ligado? Toda hora, pô. Mas não é proibido também, né? Só que a gente fica bolado e treta aí, só. Aí tem um. Finalizei. Carambolas. Tentei roubar uma kill, não deu. Pau torando e Buzai, mano. Dois squad trotando. Um de cada... Um já morreu. É três de cada time lá. Tá ligado assim? Buzai, aham. Três de cada time lá. Tem na garagem. É uma arma de rush, mano. Eu tô sem. Eu vou aí. Pior que aqui não vai ter, viu? Acho que lá pro fundo vai ter. Qualquer coisa, não tem nada. Tipo assim, igual eu falei, tá, proibido não é, né? Pode cair, só que daí não, também não espere que a gente fique, porra, elogie uns caras depois. É, aí a gente vai ficar puto e vai falar, ah, pega, matei esse merda aqui, ah, vai pra... Entendeu? Porque, porra... Consequência, pô, consequência. Consequência do jogo, né, mano? Igual... Bora, Buzai, vai. Não é Buzai? É, Buzai. Putz. Caralho, caiu. Tem cara aí. Pode, mané. Caralho, mané. Qual a chance disso acontecer? Vai tomar no cu, mané. Vai se fuder. Relaxa. 200 moeda. Alguém tem moeda? Eu não consigo jogar, mané. Vou dropar aqui na loja, aqui, ó. Sem moedinha na loja. Beleza. Pega em cima da casa aí pra nós poder... Marca esses caras aí, Gui. Não é Buzai, tá? Não é de Buzai que eles mataram o Jota, não. É ali onde tem a caixinha que a gente sempre vai. Tá. Caralho, qual a chance, mané? Tava os quatro onde eu caí, mano. Vai tomar no cu. Se eu pulo na porra do telhado da casa de Buzai, eles estavam lá. Os quatro em cima do telhado. Se fuder esse jogo também. Azar do caralho. Mano... Mané. Cadê esses caras? Já tá lá, tem uma cerca. Tem um. Ah, tá, esses caras tudo, mano. Quero, um já foi, 4x3. Tem um correndo. Já vou jogar correndo pro morro. Já vou jogar pro morro. Não deixa fugir vida. Não, mané. Deixa fugir não. Vocês estão com certeza vai fugir com a porra da fala minha. Fala pro Caveira, arma. Vem comigo. Vai com ele, Caveira. Vai com ela. Joga com ela, Caveira. Vamos lá pro morro. Mas já pegaram pro morro já? Peguei agora. Eles. Eu não sei, vamos ver. Já estão aqui correndo pra caralho.
Tomara que não tenha um nas minhas costas, porque eu tô correndo atrás de outro aqui. Deixa eu ver. Botei pra direita aqui pra ver. Eles estão indo reto, velho? Tá na casa, casa de... Casa L aqui. Ô, cara, corta aí. Bussa em... Catolitiva. Derrubei. Sai daí, boa. Joga fácil. Ah, ele foi comprado, mano. Ele tá acelerando ela. Esse aqui foi o que... É, esse aí... Tá, 400 moedinhas ele aqui, contaram. Contou as moedas pra ir pra loja. Caiu um aqui. Dois comigo. Um na pedra e um no gel. Da pedra já foi, já. Tô rushando. Aquele de lá. Chegou mais. Sem vida em ela. Já era. O da pedra saiu, tá na árvore. Meu senhor, caraca, meu irmão. Mano. Gastando todo o gel, mano. Tem mais um com caveira. Ah, mano, não é possível, mano. Tô lá dentro aqui, já. Vou levar ela. Tá aqui em cima? Isso, irmão. Tá aí marcado. Tá marcado nele. Peguei. Boa. Casa L agora. Lá eu matei lá. Aqui, acabou de atirar. Ah, não, não. Então não. Então é outro já. Ah, aqui. Deitei um lá. Ah, são mais de um, mano. Eu vou. Tem gel, tem munição. Eu tenho gelo, tenho o carapina aqui também, Jota. Tô levando. Sem nada, sem mochila. Balbal. Quem não comprou já na loja? Talvez eu tenha comprado. Ó, vou dropar gelo aqui, tô com 12. Demorou, tô com 8. Opa, 2, 3, 4, 5. 5 gelo aqui. E a carapina aqui, Jota, vai querer? Peguei a carapina aqui já. Tá, então bora, bora aqui, roletar no morro. Não, essa caixa mesmo aqui. Não, aqui no morro, vamos roletar no morro, chega aí. Tá ZW, Gui? Não, vai, tô só M24 só. Alguém tem silenciador aí pra mim? Eu tenho. Peguei. Soltei boca 3 aí, ô. E um... Bora, tia. Chips. Vamos ver o que tem. Coquinho, liberei. Por que não quer pegar o coquinho, essa porra? A zero já foi. Ó, chega aí, vamos ver. Colete 4, alguém com 300 moedas pra abrir? Eu. Não, zero moeda. 200 moedas. Colete 2. Tem o que aí, mano? Tem coquinho aí pra mim? Colete 4 só. Tem as moedas já? Tem a moedinha aqui. Demorou. Deixa eu ver esse safe aqui. 4x sobrando, hein, se vocês quiserem. Mano, que safe ruim pra nós, mano. Casa L, tem que ser lá, mano. Vamos dominar lá logo, mano. Vai ter que ser ruxadão lá, vai ter gente. Caralho, mano. Meu jogo não coleta mais as armas que eu libero aqui, mano. Ela vai pro outro lado, né? Pode pegar aqui. Ó, oh, coquinho aí, ó. Toma aí. O bagulho vai... Colete 4 aqui também. Visão de reparador. Eu acho que eu tenho, Jota, aqui. Amarelinho, você quer? É. E licença pra atuar um justo. Cuidado aí as costas, mano. Vou pegar esse cogumelo aqui, mas vou dar uma olhada nas costas antes. Temos que casar ele, mano, lá. De assalto. Pediu o bagulho, tu veio aqui, ah, tu pegou? Pediu? Foi mal. Como é que é? Porra, tem que sair na mão, hein. Eu não escutei pedindo, não. Mano,
Não escutou peidando? Porra, aquela hora tu moscou, então. Ah, aquela hora eu escutei. Olha lá! Nossa. Mano, pinei, hein. Olha lá, olha lá. Foi tenso. Não, ô Shigi, onde é que eu falei que nós ia dominar? É lá, pô. Mas eu podia ter falado mesmo, tá ligado? Aqui. Mas era casa L, porra. Mas é realmente, realmente, tem que falar com mais precisão. Mas é que era aí já que eu tinha falado que nós ia meter, tomar de assalto. Mas é uma observação boa, mano. Ai! Derrubei! Pulou pra casa. Vida sem vida, acaba aí com... Costa, Elo, costa. Dois tá sem vida, Elo. Só vai tu mata os dois, só vai tu mata os dois. Confia. Boa. Foi tudo. Loja, loja. Como que mataram o caveira? Muito... Completo loja. Vamos ver. Foi ele veio de bocão, eu acho. Foi o primeiro a cair, não foi? Só sair daí, mano. Tem que dar o break, tá, né? Vão querer rushar os guardas de tudo, tá ligado? Pela direita. Só pega a visão aí. Eu tô vendo um cara em cima já, ô Jota. Ele tá bem aqui, ó. Pera aí, não consigo marcar direito não, pera aí. Ouvi ele. Aqui, ó. Ouvi. O cara tá vindo? Não. Não, não. Ele tava, tá na posição que eu tô. Vamos ter que ir lá então, mano. Salvar o caveira lá. Balbó aqui, Jota, se não tiver. Mina terrestre aqui do lado. Tá. Pô, mano, impressionante. Bora. Esses caras nem tentaram atirar. Vem time, vem time, vem time, vem time. Quem abre a loja roxa? Dropei moeda aqui, ó. Ai, não buga não, jogo da miséria. Joga pro direita, atrás do posto. Tem muita moeda aí, Jota? Zero moeda, mano. Ah, então vamos embora. Mano, muito gel aqui, ó. Pega aqui, não tem como pegar. Rapidão, rapidão. Já tô com 17. Tô com 17 já, mano. Tá ali, tá ali. Dá tempo de pegar rapidão. 11. Compra a caveira de novo, se der. Tem loot aqui, ó. Não tem moeda, pô. Eu tenho 300. Dá pra comprar? Dá. Não, não dá. Não, acho que dá, não. Dá, pô. Primeira, só um de vocês compra. Já foi. Eu acabo de ser comprado, pô. Mas daí o Gui não compra de primeira também? Não. Costa aí. Lá de baixo. Mano, mano, fica aqui, fica aqui, fica aqui, fica aqui. Vem pra cá e fica cover aqui, não troca. Se preocupa com o time de baixo, tá? Esquerda embaixo, aham. Eu tenho um CR7, mano. Se for motoca, fudeu, vai vir granada pra caralho, mané. Eu ativei CR7, é o motoca mesmo. Ele cancelou a minha granada. Que isso, deu muito dano em mim. Tive que me trancar. Se tranca, se der. Eu me tranco. Mano, puxou por baixo, mano. Tô trancado aqui. No meio do magão. Boa, boa, Gui. Vocês estão preocupados em te matar aqui, não é possível. Caralho, tava com 11 kills eu. Bota mais, Gui. Boa. Deixa o pau torar aqui mesmo. Fogueira, boa. Bel pegou o Vitinho. Bel tá aí do teu lado. Vai relando o kit. Vai relando, rela, rela todos os kits, rela os kits agora. Só tem tu, mano. Rela, só rela, pô. Vai relando, vai relando. Bora, joga. Vai relando, vai relando. Ah, nem dá. Ah, não, rela. Boa isso. Ficou um só. Boa, moleque. Não, Bel, nice. Aí, Bel. Em segundo lugar, e o time do ridículo que só toca a granada se fudeu ainda no final. Uhum. Caramba, o tudinho do Elo, que isso, Elo? Quebrei nessa partida aqui. Opa, 11, 14, 16. Eita. Tá, Mac, contou mais que os caras se moscar. Nice, jogou 16 demais. 16 kills pra nós. Pensei, que ia, ser, pensei que ia ser a partida que eu ia apostar, mano, mas pô, um final triste desse nem vale a pena. Valeu, Manoel Gentil. Valeu, Maicon Carvalho. É nóis. Obrigado, Josi. Vamos pra cima, rapaziada. Caraca, só foi comemorar que nós pegou um pico, tropa. Um pico que nós pegou de 700.
Já não fez mais, mano. Uma partida insana dessa, né? Não saiu de 500 espectadores, mano. Por que Free Fire? Que porra é essa, meu Deus do céu? Não dá pra entender o que acontece. Por que eu não peguei o pico de 700 de novo numa partida insana dessa aqui? Partida passada nós pegamos 700. Aí nessa aqui, não saiu do 400. Caiu minha live aí, mano? Será? Porque não tem explicação, mano. Não dá pra entender o que que tá acontecendo, mano. E morri. Ah, mas toca ainda bolado, Gui, que é com nós. Falou que nós tá de amizade. Que é isso? Ó, só granada, mano. É, levou a costa já. Bora. Tá, mas a partida passada não era véspera de feriado também, Wesley Jr.? Me explica. A partida passada nós pegamos 700, aí nessa partida não saiu do 400. A véspera de feriado também era na partida passada, pô. Faz nem 20 minutos, mano. Ó o comentário sem sentido, mano. Tu não entendeu, eu acho, que eu falei. Mano, que zica é essa, mano? Tem nada a ver. Se fosse véspera de feriado, desde o começo da live estaria assim, né, mano? Não ia acontecer uma partida assim e do nada a outra não, mano. Elo, 10 kills, 100, 500 estrelas. Oxe, só mandar as estrelas então, que eu acabei de fazer 11, porra. Aí tu tá de sacanagem, meu mano. Desmereceu minhas 11 kills aí agora. Um minuto, o emulador crashou. Que zoada, mano. Ei, não dá pra entender não, pai. Meu, chuvarada aqui, tá? Ei, pode dar gol, será? Remove o Hudson, slot 7. E aí? Vou dar gol, mano. Bora. É nóis, Júnior Nunes. Porra, mano. Merecido não, Junião. Meu amigo, que pancadaria que foi. Aquela na casa L de baixo lá, eu amassei, mano. Eu nem percebi que eu tava com tanta kill, mano. Nem lembro de ter feito tanta kill. Mas foi uma partidinha insana, né? Ei, Jota. Tô mutado, acho. Alô, alô, alô. Valeu, Junior. Tamo junto, irmão. Satisfação aí, meu parceiro. Bora. Agora eu vou pra nossa call diferenciada. Vou pegar a Vision. Rapaziada, vê se vocês estão ouvindo aí. Alguém ouvindo? Alô, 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 alô. Sim. Aí, boa. Tenta achar carro aí, mano. Carro. Normalmente é o carro ali naquela pedrão ali da direita, né? Aham. Se não tiver carro, eu iria por cima da... Tipo, que tem uma tirolesa lá no final. Vai dois pela rua aí, vai dois pela rua aí. Vai lá, Gui, pela rua. Você e o Caveira. E o Jota... Boa. Tá, tem carro aqui embaixo. Boa, boa. Então, acelera pra lá já. E eu vou pelo morro aqui. Vamos ver quem é mais rápido, Gui. Meu, chuva aqui. Caiu aqui, filho. A porra. Vai fazer um gelo agora. Vou fazer ele na sua cara. Yeah.
E atolou. Nossa. Sou brabo, Gui. E é o profissional, é? Ei, desce. Se for possível, já desce lá pra baixo, saca? Faz sentido. Porque, não conseguiria fazer... Descer pra cima, no caso. Pra cima. Isso. Não, mas podia ser descer pra cima. Tipo, pô, desce pra cima de Forge. Aí ela tá pra baixo e pra cima ao mesmo tempo. Faz todo sentido, exatamente. Aí, pô. Já consegui um ponto de vista. É o cara da direita, atropela ele. Eu acho que ele tá de arma, viu? Tá mesmo, Gui. Fica a porra de uma Mag 7. Pega a arma aí, por favor. Peguei. Pega a arma de rush. Ele tá pra dentro da. Ele tá pra dentro que eu e o Caveira estamos chegando aqui em cima. Ai, nossa, são três. É o time do motoca ainda. Ah, mano, olha a merda que eu faço. Eu errei o... Mano, hoje eu tô muito ruim, mano. 500 moedas já, vou mano. Vou ficar na pedra aqui, ó. Pega a loot aí e me protege aqui, ô Elo. Aham. Uhum. Nossa, tá vindo na minha direção. Ele tá vindo na minha direção. Ai, não deu tempo, velho. Boa, finaliza. Tem um cara correndo, correndo. Vai na merda, vai na merda. Caveira, tem moeda aí pra salvar já, Caveira? Subiu um, Elo. Uhum. Caveira, tu tem que achar uma moeda rápido e voltar pra salvar nós, beleza? Contou o capinha. Ele tem, vai esperar o time. Pega esse carro aí, Elo. Vai. Pera aí. Vai. Vou segurar os caras aqui. Mina. Dá um tirinho pra ele escutar a mina. Salva eu, Caveirinho, por favor. E tem um. Vou pra Forge, tá, mano? Boa. Cara, só não pode ter gente aqui, irmão. Por gente. Já era. Traz uma da. Ô, Caveira, tenta fugir com uma Barret. É, realmente. Os caras tava armado, mano? Como assim? Armado de dois carros? Será que são cagados esses caras? Ui! Tá de carro, mano. Caralho, não teve carro aqui. Não teve uma moedinha aqui, mano. E se eu ficar por aqui. Já, então já vai ter aqueles pacotão, também. Eu acho. É, eles vão pegar o carro e já passar por aqui e fazer uma checagem. Eu vou... Será? Acho que não, hein? Área azul, os caras vão estar secos na área azul. Ai, nada, mano. Pega essa tirolesa, Jota, aí de cima. Naquele treco lá que vocês acham, mano. Mais fácil. É o melhor. Ah, 500 moedas, 500 moedas, 500 moedas moeda atrás da barraca. Pacotão de estrelinha. É um pacotão de picolé por apenas R$1. Tem mais estrelinha aqui na barraca aqui, ó. Tô com 100. Se caramba. Pegar 200, vai 300. Com mais 500, dá 800. Miserável. Mano, mas não. Eu tô com. Agora é só torcer pra não ter gente na loja. Só vai estar o time da Coffee te esperando na loja ali agora. Mano, vou girar aqui, é melhor, vou girar aqui. Não, pegar a cena. Tá doido. Eu que tô lagado ou é você, Jota? É, bugado, tá bugado esse negócio. Por exemplo, quando a gente tá fazendo pacheco, tá possível. Se liga, vai dar pra salvar uma, né? Faz o seguinte, cai no azulzinho lá do outro lado, que eu vou ficar nesse azulzinho aqui, tá ligado? E F, pra cima. Então me salva, que eu fico, vou pra lá. Ai, mano! Não, não, não faz isso comigo não, jogo. Eu comprei errado, juro por Deus, mané. Então, vai, então, acho que, será que esse é o mais próximo? Aqui. Não, né? Não, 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 comprei outro aqui. Porque... Achei. Caralho, cara, Deus, veio pra cá, que isso? Aqui, tem cara aqui, ô Joda. Mas, mané, tu não tá vendo que eu comprei a caçada aí sem querer não, cara? Então, pra mim, ele tava lá em... Essa caçada tava em Mumble. Tá doido? Foi. Foi, foi, foi. Oi. Aí. Opa, meu irmão. Boa noitinha. Boa noitinha. Pô, pontuamos bem nas. Demos um buia e depois top 2 com 16 kills. Mano, eles estavam. E o buia foi com 13 kills. É, tá, tamo de boa até. Eu comprei a caçada nele, eles recuaram. Só que agora, eles viram que eu tô aqui, agora eles estão vindo de novo. Só que eu já comprei, cara. Então.
Corre! Acho que foi as duas primeiras, que eu acho que eu assisti uma parte e não foi boa, não foi? Aham, uhum. As duas primeiras foi merda e as outras foi de boa, aham. Coisa boa. Vou pegar um alimento ali, já volto. Vou pegar esse cara, comprar alimento. Tem que ficar dentro do gás comigo, meus parceiros, venha. Acho que eles estão me vendo, tá não? Não, recuou agora, eles estavam vindo, tá ligado? Só que eu peguei pra dentro do gás e eles recuaram. Já tem um cara seguindo aí, acompanhando ainda. Tem um cara aqui acompanhando. Tem mais um cara aqui também. Mano, o time do Motoca vai vir por aqui, mano. Vem aí, Jota, onde você tá? Nossa, o cara não caiu! Não caiu e eu me lasquei agora. Quem eu tô caçando? Deixa eu ver. Ah, mano, é o time do Diego, mano. Não tem condição, mano. Correndo pra esse time não dá, não. É final de carreira, mano. Eu tô morto aqui. Os caras já viu nós aqui. Caveira é louco, se mostrou pro cara. Vou fazer os caras vir na dungeon aqui pra matar. Vou morrer pra dungeon, viu? Mano, vou morrer pra dungeon também, tá bom. Ainda bem que eu consegui achar a moedinha pra salvar de senão ia ficar com a cara do conceito. Morri agora. Martelante. Morre, capeta! O cara não morre. Jogou muito. Caramba, tô dando muito capa desse cara. Um lixo nas costas. É, vou voltar pro meu carrinho lá. Eu tinha abandonado ele, mas eu acho que eu vou pegar ele de volta, cara. Tinha largado ele lá pra trás, mas pelo visto eu vou ter que ir. Mano, vai pro azulzinho, vai carregar de novo. Aham. Tá quantos minutos lá? Deve estar acabando, né? Mano, só não pode bater, tem que entrar lá antes de bater a safe. Quero saber onde ele tá. Caralho, mano, é sério isso? Ah, tá de calor. Tá de sacanagem, maneco. Mas tava comprado? Tava comprado, né? Ainda botaram o bandeirão aí. Ele, mano, o cara ainda foi me lutear, mané. Oi? Tá achando que ele vai encontrar o quê, mané? É ele? Tinha um kit, mano. Sorte dele, mano. Ué, o que houve aí? Ah! Eu quero ver agora, filho. Quando esse gás bater aí, meu parceiro. Vai maltratar. Vamos ver o flash, bonzão. Farpador, tropa. Rapaziada, eu vou secar tanto o jogo dele, tropa. Eu duvido que esse cara consiga sair do gás, tropa. Só quero que esse jogo que bata logo lá, mané. Bate safe, bate. Vou começar a maltratar ele. Já tá arrancando um pouco as duas do EP. 4x4. Ai que delícia. Até chegar lá. Ai. Ih, perdeu um dia ainda. Ai, vai. Hello Kit. Ah, tem inalador só. Mais perdido do que possível, tropa. Caralho, ele tem um estoque de inalador, né? Hello, Kit. Salve, Walter Jr. É nóis, mano. Precisava tomar só uns pimpolhozinhos, tropa, pra se dar mal. Olha, tio, boa. Vista ele, olha pra trás, cara. Porra, não vai olhar pra trás, mané. Olha pra trás, mané.
Nossa, ele tem muito kit, cara. Porra, mané, vai conseguir pegar um safezinho ali. Impossível que ninguém vai ver esse cara, mas saiu sem kit também, mano. Porra, já fechou de novo, né, meu parceiro? Agora tu vai encontrar o pombo. Boa. Agora alguém vai te ver, porra. Peguei o esquema, porra. A gente vai te matar agora na água aí, seu ridículo. Cansado da desgrama. Bala nele. Boa. Bala nele. Toma, desgramado. Toma. Ruim, seu ruim. Ruim. Toma! Ridículo! Inseto! Não vou ficar na tela desse estrume aqui, não. Toma aí. Ver o melhorzinho desse time aqui pra eu ter lá. Aqui, ó, Advar. Dá até um desânimo, filho. Lá, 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 lá. Lá, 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 lá. Lá, lá, idiota. Idiota. Pô, matou um amigo, mané. Esse cara é um brincante. Eu já vou falar que tava telando, mané. Vou falar o joga fácil, tava te telando. Já entrou mirado na guarita. Botar logo uma lenha na fogueira pro motoca ficar puto. Ave Maria, o Ceará tomou na cara. Nossa, o outro se finalizou. Deu a granada, velho, não é possível. Terceira granada seguida. 10 caras, como é que foi lá no campo? Alô? Tá mutado, acho. Abrindo live. Tá mutado. Pronto, o melhor do time tá vivo agora. 2B. To the end, to the night, to the right, to the Mitchell. Já viram esse cara que fala não sei quantas línguas? Não, Chubirazaki. Tu de rat, tu de front. O bagulho é muito ruim, rapaz. Estou lá, esse cansado. Meu, a bola que nesse gol, que ele é muito ruim, mano. Vamos ver. Lottery kill. O Lag não matando o quad dele não, mano. Thiago Teles, não é nós que dá o super fã, é o Facebook mesmo. To the rat, to the buia, to the front, zero kill de novo. Vamos pra cima. Ui! Bora vai. Cadê ela? Deixa eu botar aquele mapa agora que eu mais gosto. Roku, nanas. Roku. Shishi, hashi. Roku. Esse cara é maluco, né? Opa. Juku, hashi, shishi, roku, go. E ele fica repetindo a mesma coisa, né, mano? Juruko, junana.
Não, agora tem um cara que é de verdade, que ele dormiu e acordou aprendendo. Ele falou que estudava dormindo. Tu já viu isso aí? Não. Mano, o papo é reto, vou te mostrar. E não é, esse não é caô, não. Tem um cara, um poliglota brasileiro, que ele mora em outro país. Ele faz vídeo, tipo, pegando a reação do pessoal, velho. É muito legal também. Por exemplo, ele puxa o assunto na língua do cara. Com o seu Demervaldo Batista da Silva, que é poliglota, fala vários idiomas. O cara vai se surpreender, né? Uma lei pra mudar o clima do Brasil. Boa noite. Ele fala boa noite. A gente já fez vários projetos lei, tais como o Brasil com Irrigação, ou seja, Brasil molhado, para quem não entende. Hoje, o Paraná, nós temos uma cidade aí que é a capital do arroz molhado, no Paraná, aqui no estado do Paraná. E temos o aquecimento global, é de lá de Roraima, ou seja, lá do Nordeste, quando eles ligam as aparelhagens, as torneiras lá para aquecer o planeta daqui, chove aqui normalmente, troveja, relampia. Com a nova lei Brasil com Irrigação. Foi mandado encabeçado por mim e mandado para os deputados, senadores e as autoridades competentes, passado pelo Fórum Ambiental e pelos juízes e promotores, que a gente viaja muito, né? Eu tenho ido a Rio de Janeiro, Niterói, ao vivo, igual estou aqui na televisão agora, vocês estão vendo. A gente é humilde, a gente é filho de fazendeiro, de criador de boi, cacau e café. Já nasci sabendo ler e escrever. Quando eu entrei com 8 anos na escola, eu já lia e escrevia. Fui suplente professor de português com idade de 12 anos. Com idade de 16 anos, eu já era professor de ciência. Estou aqui pra, junto com vocês, parceria com o povo no social, ajudar na medida do possível. A gente não vai prometer nada antes de chegar lá. Amém? E é verdade que o senhor fala vários idiomas. A gente tem a especialidade da gente, né? Que é ciência de... Calma aí, peraí. Esse cara é muito louco, velho. Acho que eu vou dar gol aqui rapidão. Ciência e cultura, na Secretaria da Fazenda. Só que o idioma que mais eu consegui falar foi a língua nipônica, né? A língua da japonesada. Primeira, segunda e terceira geração. É na área de contabilidade. Por exemplo, agora já são quase 20 horas, 20 horas e uns 15 minutos. Aí eles vão falar camboiá, que é boa noite no caso. Por exemplo, nós estamos o Itune, o Xanxigo, o Rokuriti, o Ratikyu. Dio, de Witch, de Unir, o Shan, o Xi, de o Gori, o Roku, de o Rat e. De o Rat, de o Kyu, Niju, Niju Witch, Niju Ri, Niju Shan, Niju Xi, Niju Gori, o Rat, Niju Kyu, Niju Xi, Niju Rat e Sanju. Sanju Witch, Sanju Ni, Sanju Xi. Não, é possível, mano, também. Quando puxa a peça, não vem a feira. Esse cara aí é louco demais, mano. Ai, botei pra galera assistir aqui, Jota. Sanduíche, Sandio Rich, Sandio Co, Sandio Knight. Esse cara é muito louco. Bora. Ui. Eu boto lá. Tá, três times pra esquerda, hein? Tu viu? Três times pra esquerda, mano. Santuário tá com três times, mano. Santuário caiu três times, mano. Cara azul, hein? Motoca tá lá, então. Não. Tem, agora tem. Tá. Mas tá passando direto pra... Agora eles vão cair atrasadão, doido. Dá pra pegar eles na passagem. Tem um atrasado, tá? Não tô vendo eles. Tá aqui embaixo, na minha frente. Os três. Porra, mano. Doi, que arma ruim. Derrubei um. Derrubei outro. Boa. Falta só um que vai pra direita. Tá aqui, vai estar aqui ele. Ah, então vou lutear aqui tranquilamente. Ali, atrás do container ali. Atrás da pirambob. Ai, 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 vou pegar. Que isso, Paulinho? Paulinho trocou de jogo agora? Caraca. Pega ele, lha, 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 lha.
Vai lá, Jota. Pega ele, Jota. Pega ele, Jota. Acho que ele sumiu, mano. Sumiu ele. Ele tava ali, ó, ele, na real. Deve ter ido pra assentamento. Não, ele foi reto. Foi reto aqui, 330. Mano, tá na guarita. Mano, ele tá aí. Ele não veio, porque eu vim. Eu tava full direito. Ele não veio pro assentamento. Pode ir, pode procurar aí, que ele tá aí. Na guarita? Pode procurar, mano. Pode procurar, ele tá aí, mano. Certeza. Não tem como ele não tá aí. Só se ele quitou. Tá, não. Aqui na guarita, não. Olha nas caixas aí, Scarce. Ele tá aí, mano. Mano, eu vi esse cara correndo na, pra cá. Não é possível. É porque acho que deve ter saído daqui. Daqui, daqui, daqui. Derrubei. Não é ele, mano. Outro squad. Não é ele, é do squad. Fluiu. Os caras da KOF foi quebrar a cal do mago, do Bel lá. Meu Deus do céu, mano. O cara veio pro X3 bater lá. Não é? Ai, morri. Morri muito. Calma. É o squad? É, aí. Chegou na ponta e salvaram a minha kill. Na esquerda também. Tudo que é canto tem. Tô cooperando a loja aqui pra salvar já. É dois, é, aqui é dois ou três e um, nas, e um aqui no N. Pois é, aqui eu tô, SPD. Vou tentar deitar um em suma. São três, Deus, ó. Ó, tem um lá também, ó. Tem um lá também. Uhum, tem um que tá flanqueando a minha direita aqui. Deixa aí finalizar ela, deixa aí finalizar. Finalizou. Boa. Deitei, Kaj. Boa. Já tô caindo aí, Jael. Já, ah, já tá vindo os dois aqui na minha esquerda, tá. Eu tô sem gel também. Eu tô caindo aqui, Scar. Tá sem vida. Finalizei. Eu vou finalizar. Não se preocupa. Finalizei. Tem e o outro? Atrás desse dial. Quebrando esse dial aí, tá? Tá, acho que correu já, tá? Aí não? Correu já, correu. Correu. Vai pra loja aí, ó. Sanduíche, sanduíche. Bora. Vou lá. Meu Deus. Porra, é louca. E não tá mais na loja, não. Acho que correu, tá? Aham, deve estar longe pra uma miséria. Já tô indo até atrás. Tá aqui, daqui. Compraram e caíram aqui. Vê a loja aí. Dois malucos comigo aqui. Porra, por que que minha mira saiu da... Mano, minha mira na cabeça do cara e minha mira grudou, mano. Simplesmente isso. Deitei um. Boa. Finaliza. É, eles compraram todo mundo, bora. Muito violento, velho. Ó, tá atrás do muro. Vou lá. Eu também. Ó o muro. O muro da direita. Tem nessa casa também, tem nessa casa também, Scarlet. Tem um cara aqui, ó. Tá caído aí, Jota, esse cara aí, ó. Tá não. Ele me atirou. Deitei outro. Tem mais um. E outro squad, já. Tem mais um. Tem um no muro. Ah, é outro squad mesmo. Mano, já tá subindo aí, mané. Santuário aí, cria. Deixei um morto. Bora. Vamos pegar. Passou dois. Eu consegui. Onde? Passou onde? Passou dois aqui. Aí, pra Santuário. Pontinho roxo aqui já, ó. Ah, tá. Vendo aqui então. Tá subindo também. Achei bastante. O outro tá lá no fundo, tá vendo? Marcado na mão, ó. Passou pra lojinha, vendo. Deixa eu salvar, não. Ai, passou pra lojinha pra salvar, velho. Salve, nós mata mais o outro ainda. 26 de novo. Mas salvou só um. Vai me caguetar aqui. Tem um aqui, ó, na pirâmide, nessa pirâmide. É, tem. Ai, ele me atirou ainda, o corno. Não deixa finalizar. É Rafael, viu? Muito morto, ele tá morto. Rapaz, um tiro ninguém vai me salvar não, pessoal. Deve estar caindo no... É, tem como não, a gente vai matar ele, relaxa. Tem mais um aqui comigo. Não. Cheguei. Em cima da pirâmide. Deitei um. Eu tô já. Vou nele, Dani. Tem um embaixo de tudo, Scarlet. Ai, ele te viu. Relaxa. Morto, ele tá morto, mané. Deita aqui. Boa. Cara, tinha um aqui, mano. Eu derrubei um aí pra ponta aí. Tô precisando de kit, Elo. Me cara, procura um aí, mano. Procura um aqui. Relaxa, calma. Aparece pra mim aqui, Scarlet. Aparece pra mim aí na ponta. Preciso de moedas pra me comprar. Eu só tenho 200. Meu, mas, porra, por que não se mexeu mais? Hã? Por que tu não se mexeu mais? Eu? É, eu tava te rilando, tu pulando pra lá e pra cá. Eu tenho 200, morri, Scott. Eu falei que tem um cara aqui ainda. Beleza. Deixa eu salvar logo o guia, vou lá. Tô com 200 moedas aqui, você vai pegar... É isso daqui, é? É. Ah, eu sou o Fordeninho. Ô, o cara trocou de arma aí, Scott.
Aqui na minha frente, pô. Deitei. Pô, mano. Puxa, cara. A voz tá mutada, é isso, mano? Não. Mas agora não. Não foi nunca que você falou, não, meu irmão. É, não, mas ele tava falando mesmo que tinha um cara perdido aí. Sim, não, ele falou... então, mas ele falou que tava na pirâmide. Uhum. Aqui era outro. Eu acho que é outro já, que esse aqui só caiu. E aí, vamos voltar pra. Aí, na moral, vamos voltar pra ruínas, mano. Que tem mais kill pra nós lá, mano. Papo é reto. Ô, oh, mas bora olhar logo aqui. Vem comigo, Jota, aqui. Pra gente ver se ainda tem alguém escondido aqui. Mano, eu sou o cordeirinho. Não dá pra jogar com essa carniça, não, mano. Cara, como é que vocês jogam? Ah, não, tá não. Já olhei. Quero gelos. Tanto gel, mané. Não faz sentido pra mim. Eu tenho 6. Gel aqui, o filho de uma égua que foi comprado agora. Deve fazer 75 gel, mané. Pô, peraí que eu falo com vocês, chat. Rapidão. Cadê tu, Gui? Aqui, ó. Tô aqui. Dropei 3 ali. Abreu. Ó, a coronha aqui também. Olha isso, mano. Pegar. Tem uma moeda pra... Vem atrás. Obrigado. Eu sou o cordeirinho, Jesus é meu pastor. M24 aqui. Gui. Oi? M4A13. Aqui. Eu vou deixar M14, nível 3. Tá dropada já. Meu, vai mesmo. Ah, eu vou querer. Vem cá então, que eu vou dropar. Ó, Skart, ó, o Gui vai pegar M4, eu vou pegar M14 dele e vou dropar uma VSS. 3 também. Eu queria, quero não, VSS não. Minha cesta tá pesada pra ela. Mas tá bom essa aqui que eu tô. Eu tô com 25 balas já, irmão, deixa eu pegar essas balas aqui. Meu Deus do céu, pegou da minha mão, mano. Valeu, Zé Max. E ela nem percebeu, ó, que eu tô com 25 balas e ela pegou a balinha que eu ia pegar ali, mano, tá vendo? Pega aqui, ó. O quê? As balas de AR que eu pedi pra deixar. Eu dropo. Eu tô com 170. Mano. Pega mais aqui, ó. Vou dropar mais. Só mais um dia já tá mesmo. Bora. Vamos trocar já. Em cima da casa azul. Só vi um. Tem dois. Tô vendo dois só. Subindo na casa. Aham. Uhum. Comigo? Bora. Sem vida, Ciara. Sem vida. Tá morto, Sérgio. Tá morto ele. Doidei, capa nele também. Ah, vai se comer. Pô, era pra tu ter rushado. Eu dei capa de 90 nele também, pô. Ah, Magão, cara, pegou que... costa aqui, velho. Esse merda. Quem pegou costa, Magão? Magão. Pô, deixei bom, morto ali em cima, mas esse card não rushou. Squad também, mano. Bom, tá aqui também. Squad, mano, o squad tá capa no outro. Esperando, irmão. Caralho. Ai, que raiva. Ele deve tá farpando, mas não mostra. Ai, mano, esse lixo me matou costa, mano. Sou verde. Tinha que ser costinha, mano. Lá. Eu confio, Jota vai salvar ainda. Porra, Skart, tá apostando muito errado. Tô apostando certo. Cagado de urubu, parceira. Tá desgraça. Não, mas tudo mudou agora. Vamos fazer uma oração por você, meu irmão. Tudo mudou. Relaxa. Confio que tu vai salvar. O animal que tava agachadinho me esperando ali, ó. Quando eu fingi que ia. Fingi que fui e não fui. Tem moeda? Tem, porra, 100. Tem que mandar mensagem pro Elo lá no Instagram dele pra falar. E tem que ter alguém fazendo live também. Mano, a gente vai ter que mudar esse o treino tá todo dia faltando gente. A gente tá pensando em botar duas vezes na semana só. Oxê! Caraca, duas só? É, pra poder a galera da live também, tipo, ser um bagulho exclusivo. Porque, pô, a galera deu uma enjoada também. Uhum. Mete logo, Jota. Duas vezes? Duas vezes é coisa de louco. Três, aliás, falei errado. Segunda, quarta e sexta. Acho que ele vai perceber aqui não, né? Acho que não, Jota. Só uns quatro, quase, mais ou menos. Ali em cima daquele morro ali tem uns boca de 3 milhões mirando uma flecha na porra da tua cabeça. Sanduíche. Que loucura, né, mano? Isso aqui é loucura, mano. Até porque ali onde tá a caixa que eu pedi, que eu quero comprar, meu, foi comprado uma tropa com nós aqui, ó. Que vai disputar com nós, ó. Playground ou Elo? Tem que ser hoje. Mano, vamos passar de playground pra trás, ó. Não dá? Dá não. Não, né? Mas cair lá ia ser uma delícia. Então, vai, não quer trocar tiro, vai. Tem cara caindo com a gente também. 500 moedas ali na loja. Tem cara caindo do teu lado aí. Não quer trocar tiro. É de putaria. Então vai pra puta que te pariu. Calma, Jota.
Mano, mas que pinadeira é essa, meu Deus do céu? Ô, mano, eu vou lá pra, pro lado de lá da, da água, na moral. Vamos lá pra prisão, tropa? Já tô bem de loot já. Peraí, deixa eu só. O cara pediu o drop aqui, ó. Nossa, eu tô de coquinho já. 5 gelos. Aí indo pra direção de vocês, né, antena? Só tem ele. Tem que ser, mané. Esse ridículo bateu de frente comigo e correu, mané. Igual uma galinha. Pra onde? Caralho. Ai, tem cara aqui. Não, tem que ficar aqui mesmo, os caras. Não, tem que ficar aqui, não tem mais o que fazer. Bora ficar aqui em cima dessa casa. Aham, vou ir com vocês, não tem mais o que fazer mais. Cara, o Pacheco tomou uma bala aqui que nem eu sabia que eu ia dar essa bala. Vou dropar um. Vou jogar um drop pra nós aí. Porra, o jogo tava comigo ali, me peidou. Joguei drop, hein. Ó o cara ali, ó, na casa que eu tava. Posição N, mano. Chegou o cara na casa que eu tava, tá parado ali, mano. Coquinho pra nós nas costas ali, ó. Vai cair. Já tô. Cuidado o drop aqui nessa cara. Ó, aí, coquinho, Jota. Perto do cogumelo ali. Tem um cara aqui naquela casa ali, ó. Vi. 120. Porra, lança granada, mano. Aí não tem condição. Ceará. Dá pra finalizar? Não, né? Quebrei o gelo. Deixa subir, não. Deixa subir aqui, não. Vai subir aqui, ó. Tá pra lá. Passou pra subir. 116. Sobe, Jota. Loja, loja. Loja, salvando loja. Loja. Nada, não, loja. Não finaliza então, Jota. Tô chegando aí. Vem, Scarlet. Mano, vou precisar da ajuda de vocês. Aham, vem, Scarlet. Aqui, por favor. Tem um time que vai vir da posição 75 também, cuidado. Vai ter loja ainda, vou cuidando. Tá em cima, é? Atrás da loja lá de capa. Tem um caindo. Aqui, ó. Ajudado. Caiu um aqui, ó. Para que zero é gel, eu. Loja. Pega um aqui, ó. Dropei um. Marcado com a moto, tá sem vida. Dropei um já aí, ó. Peguei, boa. Tô com 8 gelos, quer mais? Quero, tô com um gel. 1, 2. Boa, nice, nice. Dropei mais um aí. Demorou, peguei. Joga uma granada lá, ô Gui. 17 balas saiu. Tá bom, chega lá não. Daqui onde eu tô, chega, mano, 20 não, gel, negócio, não. Mano, tem 20 gel aqui comigo, aqui em cima. Não consigo subir, não consigo subir, tô sem gancho. Eu tenho um gancho. Sobe lá, busca lá. Ei, bala, ei, ô Jota, me empresta... Ô Jota, me empresta teu gancho pra eu pegar essas balas, tô 0 bala aqui, mano, 17 balas. Só pra eu subir rapidão e já te levou. O cara passando na direita. Não, mas não, cadê o gancho mesmo. Caralho. Eu já te devolvo, vai rapidão. Vai, eu subi lá. Time do Magão aqui, marcado com a boca. Eu tô passando aqui, ó, pra safe. Ai, filho. Vou pegar safe. É a tua essa mina? É minha. Vocês precisam ir pra safe, eu tô safe já. Pera aí. Alguém tá skip pra mim, por favor? Puxando o Jota. Mano, o cara tá aqui embaixo comigo. Meu caralho, mano. Mano, o time todo aqui. Eu não escutei esse cara, mano. Só queria dar. Ele tem muito gel, Elo. Taca tudo as tuas granadas, que o meu gel vai tá aí. Morri pra... Ah, nossa, mano, o Magno, do mano. Tô safe, Scarlet. Mas dá pra ir. Ah, vai se ferrar que o Magno... Igual um boteco jogando esse cara, velho. Pelo amor de Deus, mano. Ah, é doido, hein? Scarlet, tenta sua posição, porque vai estar com bastante kill. Caralho, toda vez que adianta alguém, eu me arrombo. Peraí. Deixa eu escutar. Ah, o cara deu certinho. O cara sabe bem. Caralho. Cara. Aí não tá sabendo não, né? Cara, eu não fiz zoada nenhuma. Faz a tempo que eu tô ali, fui e fiquei. Acho que eles escutaram o Jota falando. Vai lá. Chegou todo mundo nas costas, mano. Eu também, chegou em mim nas costas. A Scarlet. É, e eu morri quase pro Magno também. Porra, que cara doente, mano.
Agressão com kill pra porra, ó. 8, 12, 17, 21 kills já, os caras. Mas também nós tá jogando com uma menos 4, 5 partidas por dia, mano. Beleza. Quarto lugar, 7, 10, 14 abate. Caralho, ficou em quarto ainda, mano. Vai logar aqui meu jogo, mano. Porra, tá ridículo esse trabalho. Não, eu morri das duas vezes nas costas, mano. Que raiva, mano. Na moral, velho. Ô, Jota, muta aí, por favor, pra eu tirar onda aqui com o Bacana. E aí, Elo, tá difícil ali, mano? Porra, tá difícil de matar, de trocar uma de frente, mano. Só morro costa nessa porra. É, vai rushar uma ali dentro do giro trancado, Elo? Tá maluco? Era tu ali? Era. E aí eu, morri mano. Costa pro Magno cansado. Viu ali em mim com a pinça duraça pra finalizar. Nossa, eu fui atrás dele. Porra, morri costa duas vezes, mano. É louco, irmão. O bagulho tá doido. Ô, mas se quiser, eu deixo vocês dar um bui aí, mano, pra alegrar a noite de vocês aí. Claro, tá? Claro, claro. Muito obrigado. De nada. Vocês é merecedor, mano. Chama pra sala aí, Elo. Quiser jogar, Elo, só dá um salve que nós deixamos você dar um bui. Ah, de frente, nós vai, né, mano? De costa é difícil trocar mesmo. Talvez alguém vem costa. Não, ali tava eu e você de frente, tete a tete, mano. Quando eu vejo você tete a tete, você treme logo, Elo. Ah, para, mano. Tu me matou costa, cara. Não, Costa não. Tá, mano, tu me matou Costa. Quando eu percebi que tu tava ali, já era tarde, filho. Oxi. Aí, tropa, aí. Eu matei o Elo na frente dele, não, tropa. Mano, tu tava na minha. Tu flanqueou, tu não foi pra trás do morro? Pra subir? Fui pra baixo, deu morro. Então, aí foi. Eu tava atirando. Mano, a hora que eu escutei já era tarde, filho. Já não tinha mais como fazer, não. Para, Magão. A gente vai se tombar de frente ainda, calma. Vai, vai. Se você quiser, mano, a gente para de jogar amanhã pra você vai, chama ela. Precisar passar, mano. Vou lá, minha calma. Vai lá, cansado. Esse cara é um... Mano, ele e o Magno, os dois me mataram costa, mano. Pelo amor de Deus, mano. Meu amigo, essa partida eu cansei de morrer costa. Tu é doido, né? Bora, meu time. Pô, vou dar gol, hein, mano. Só... Eu vou mudar esse cara ali, porque... Vou mudar esse cara pra... Pra aquela squad ali, ó. Toma. Vamos lá, rapaziada. Família, quem puder deixar o like, eu agradeço aí, mano. 2 likes pra bater um K300 aí. Só vamos pra cima. Rapaziada, eu tô vendo o comentário de vocês com o Caveira aí e tal. Quando a gente fala que a gente tá um a menos, mano, é quando você tá com complete, tipo assim, a gente tá entrosado com o time com as cartas. Não é porque o Caveira é um a menos, assim, tipo, ele não faz nada, não é esse o ponto. Tanto é que eu nem fico batendo nessa tecla, igual quando o time do Magão fica com um a menos, eles ficam chorando pra caralho, a gente não fica batendo nessa tecla, ai, tamo com um a menos, por isso que não sei o quê. Não, a gente nem fala nada. Mas quando pergunta, a gente fala assim, não, mano, pô, é foda jogar com um a menos no time que tá entrosado, que é a Scarlet, no caso, entendeu?
Aí, ó, quebra de cal. Tripla. Quebra tripla de cal. Vamos cair melhor que eles, mano. Eu acho. Ih, rapaz. Caiu melhor. É nóis. É melhor. Ó, pega o lado da loja pra cima aí. E quebra o palco desses caras. Barrete na direita, aqui ali, ó, já. Vou pegar nessa plasma aqui, ó. Aí o cara vai ter. Tem que cair mais pra cá, porque eu não chegava, não. A C80 não vale, né? Ah, não, não. Não, tem quase. Eu bem um. Tem um no comigo, tem comigo. Tô tentando mirar ele. Muito exposto, tá muito exposto. Cuidado, viu? Bota a barreta aqui. Capa nele de 193 ali, ó. 193, nem kit ele tem. 193, se ruxar ali é um a menos. Tem um cara aqui por trás. Da esquerda. Vou jogar a lancinha nele, ó. Correu! Ah, mano. Tomando. Quebra a bolha dele, quebra a bolha dele. Marcado. Derrubei um. Vai tomar no cu, mano. Caralho, cara. Caralho, mano. Jogou dois comigo, mano. Acredito. Doido, aqui tá ruim, tá? O cara pulou, passou na minha. Pera aí. Ele não morreu, mano. Calma aí, o Jota, calma aí. Não tem o que fazer, não, aqui, não. Vai escutar o cara aí, Scarlett? Calma. Calma, Scarlett, que agora eu tô armado, vou te ajudar. Mano, caiu na minha direção aí, tá? Um deles caiu na minha. Caiu, desceu o Scarlett! Tô jogando pra ela. Também. Alguém tem moeda? São tudo minha, tá? Derrubei. É o time dos caras que veio quebrar nossa casa. Tem em cima, Moisés embaixo também. Tão em cima e embaixo. Marca a loja. Boa. Bora junto, Scarlett. Calma, ele tá jogando assim. Bora que eles estão separados. Vou pular nele. Caramba, 200 e pouco de capa nele, doido. Não, não contou. Pegar de cima, senão a Scarlett vai cair. O cara vai cair. Um pulou. Vou ter rushado aqui. Minha mina, falei. A Scarlett, um tá ela e tem um aí. Tá aqui, ó, salvando aqui, salvou minha kill. Vai, dei um capa nele ainda. Não pulou aqui. Pulou, voltou. Boa, deitou, dá pra mim mesmo. Vai nela. Não tem certo aí. Qual coisa ativa que ele vai jogar, Lucinho de mãos, cara. Mini lança se tiver, mano. Quebra. Sem vida. Não, ai, tu foi pra frente. Foi, eu tentei ir pro lado. Boa, Scarlett. Manda bandeira já. Tentei ir pro lado, pô, pra pegar a cover, mas não foi. Sai daqui, mas... seus lixos do caralho. Vai pra outra cá, ó. Pô, essa UP tá boa, hein, Scarlett? Fala tu. Né? A UP? Sim. Não, mas eu... Caramba, a AK tá muito boa. Sem moedinha. Falta sem moedinha pra comprar ele. Eu compro já. Eu tenho já aqui pra comprar. Tá aqui em cima já. Mano, os caras viram que nós trocou muito. Pode ser que venha a gente. Fica ligado. Ó, bal nesse loot aqui, ó, Jota. Aham. O meu loot. Ah, então é. Caralho, tá vendo minha... Mano, os caras passaram... É tua mina aqui na loja? Essa aqui? Ah, mano, aqui... Na loja? É. Essas duas. Eu não achei nenhuma barrete ainda, vou procurar aquela lá que eu achei uma barrete embaixo da plataforma do meio. Tá. Então aqui, boa. Porra, quando é pegar esse gelzinho aí. Ei, Terilson, salve. Tô levando três empunhadura. Empunhadura 3. Só pra não deixar aqui. Meu Deus, Moraes, toda a vida você falando besteira, velho. Eu tô cansado já desses seus comentários. Pô, expliquei certinho a parada e o cara me manda uma merda dessa. Ô, Moraes, mano, eu acho que você é pago pra me irritar, mano. Você se faz de bobo, não é possível, mano. É todo dia tem que falar alguma coisa. Aí, 6 kits, dropei aqui. Acabei de explicar o motivo. Você acha que tá certo? Então, quando a gente joga com caveira, o time tá completo. Não é um a menos, então. Tá ligado? Em relação a time tá entrosado. Ah, Moraes, toma no teu cu, rapá. Chato do caralho. Punhadura aqui, se alguém quiser, sobrando. Todo dia esse Moraes, ele arruma uma treta e depois fala, ai, não, Melo, o meu ponto de vista é esse, eu falei errado, é que você entendeu diferente. Ah, se foder, meu irmão, tô sem paciência hoje, papo. Comentário merda. Tá
Fala comigo, fala comigo. Desmutei agora. Não era pra saber sim aí que não, ele não, sabe, não, não, veio não, veio não. Pode ir lá. Chato pra porra, mano. Sério? M24 eu quero, Scarlet. Morreu pra cá já. Tem a loot aqui, ó. Faz tempo que ele tá querendo boa já. Rapaziada, tem cara lá onde você pega a caixa, Jota. Bora rushar neles, mano. Bora, bora. Mano, eu tô cagado já, mano. Já fui lá, vou lá. Tá lá, ó. Casa L, a primeira casa L. Bugando um pixel. Foi. Insano, não dá nem pra ver, mano. Ah, não fode, mano. Vou casar hoje mesmo, tem jeito não, aí. Vou pra lá, mano. Tô indo no costa dele já. Aham, uhum, tô chegando já. Ah, não. Subiu, Scott, atrás de tudo. Mas eu tô indo atrás deles também, Scott. Pulei de volta. Você tem dano? Caralho, mano. Ah, não. Deixei uma mina aí, mano. A mina é minha, tá? Eu deixei uma mina também. Derrubei um em cima. Tem vida. Boa. Derrubei uma na mina, tá? Deixei outro na granada. Nice. Aí, talvez. Não, não, caí. Tô contigo, Jota. Bora. Bora. Boa, boa, boa. Boa. Caralho, não acredito, Jesus do céu, mano. Venci na vida, tropa! Caralho! Tem chip, alguém tem chip, alguém tem chip ou não? Eu tenho, eu tenho. Não tem. Vem você se tem chip também. Oi, alguém tem boca de arma? Boca 3. Tá na minha arma. Silenciador. Toma aqui, Scarlet. Aqui, Scarlet, ó. Caramba, eu tô sem silenciador pra dropar. Ó a caixinha aí. Olha essa caixinha aí. Ah, dois eu tinha, nem vi. Eu tenho sobrando aqui, ô Jota, de novo. Tem o Coronha 3 também, punhadeira, na verdade. Tem o... Chipizada, chipizada. É, boca de arma e silenciador também. Mano, eu voei lá, bati aqui, mano. Tá acredita que eu tô... Eu vi. Mano... Acredito. Se fosse um timezinho mais insano, eu ia dar merda já, né, Patu? Ia mesmo. Caramba, mas deixei a mina ali, a mina ainda, né? Tua mina matou alguém, Scarlet? Não, não. A minha, eu deixei a mina na saída do gel, aí eu acho que... Tu pra te ajudar, na descida desse... Aí eles me viram, eu voltei deixando a mina. Mas que 10 ali, Scarlet? Caiu. É... Não, tô de balbal. Eu não abri lá porque... Porque tinha um na casa L dando couve, aí eu fiquei com medo de abrir e tomar dele. É, tem umas coisas sobrando pra arma, não sei se vocês estão precisando. Aqui eu preciso só de pente aqui, roubado de AR, saca? Uhum. Munição AR. Ó, vou dropar aqui. Deixa eu ver. Não sei, deve ser a... Silenciador, mano. Já tenho, já tenho. Ó, boca assim, de arma também. Só dá um sim aqui. Eu vou carregar, porque se eu achar... Se eu não gostar da Balbal no caminho, eu troco a Mac 10. Jogar Pangar, mano. Ainda hoje. Magão já morreu, chat? Salve aí, maravilhosa. Salve, Luciano. Mano, bora tentar achar treta, mano. Papo reto, tipo, na manhota. Vamos rushando aí, tentar achar mais treta, mano. Aproveitar que nós já tá com muita kill. Ali pra clock. É, acho que coloque tem mesmo, mano. Vamos atrás mesmo. Tinha que marcar alguém no drone, mano. Quer que eu compre uma caçada? É verdade, dá pra fazer. Vai, Gui, compra. Caçada, hein? Comprar já. Tá tudo nossa. Aí, bora. Tá no bigolão. Tem que chegar antes deles chegarem na ponta do morro. Aham. Uhum. Ô, Gui, vai pela esquerda, Gui. Sobe lá. Vem comigo, Jota. Pela esquerda? Como assim? Ah, o mais próximo, né? O mais próximo marca. Fluiu, mané, o nosso espato. Coisa linda, vambora, matar todo mundo. Aí tem gente vindo pro meu lado aqui, spa. Se bobear, esse cara nem tá com o time completo, mané. 60 aí, Elo, contigo. Tem no gás ainda. Deu um. Vou voltar lá pra... Ah, calma aí. Tem no gás aqui, ainda. Tem lá no gás. Tá.
Cuidado aí. Tiro. Mano, essa seta... Não vai pra essa loja não, mano. Vem pra loja daqui, tá doido, é? A loja roxa aqui, ó, pô, já. Vai, vai lá. Já tá GW, Gui? Tá GW, Gui? Tá no 240, tá descendo. No gel. Quebra o gel, quebra o gel, quebra o gel, geral. Tentei Magno. Ó. Pô, tem que finalizar, mano. Finalizei. Compra W, Gui. Comprar. Pouquinho pra mim, Gui. Pega aqui, ó. Pega aqui, ó. Não. Ah, tá. Vou comprar um aqui, peraí. Ó. Tem 200 moedas. Compra um pouquinho pra mim aí, por favor. O meu e eu compro outro. Eu já tenho. Só vai aí. Eu já tenho. Agora eu vou pegar. Peguei. Doido, vou pegar. Caçada. Compra outra caçada aqui na loja. A grade, tá, tropa? Caçada eu acho que não tem aqui, não. Só aqui nessa que é onde eu tô chegando. Bora. Eu não abro essa loja. 3 gel só eu. Tô com 11. Tô com 6. Foi de Rambão ele. Aqui na frente, ó. Não peguei Rambão. Ele me viu. Vem, time, pro lado de cá. Cara lá, tem cara na frente. Bora dar ajudada. Não, eu peguei a visão, mas vamos passar primeiro. Passando na rua. Passando na rua, vai me atirar. 188. Joga gel. 3 gel, cara. Ai, não, eu tô as costas, Jota. Oxi, quase todo. Foi. Boa. Cuidado pra não morrer pro gás. Dropa a gel, Scott. Vai matar nunca, pô. Aqui, ó, pega aqui, ó. Isso é ruim do caralho. Falei, Magão, troca nunca, tropa. Troca nunca, pô. Tem cara aqui na loja daqui. Na lojinha. Bora avançando pela garagem. Sim. Isso que eu falei, tipo, avançar pela direitinha de leve pra tretar com esses caras que tá aqui na loja, ó. Eu já vou por aqui, pela esquerda, né? Também. Bora. Mano, deve ter mais loja. 190, sem vida. Sem vida. Detei. Comprou. Nossa, ele vai cair muito longe daqui. Ali aqui na loja, aqui, ó. Caiu um galpão, mano, galpão. Mano, ele tá sem arma, me dá comida. Carro. Carro atrás. Me dá um pé aqui. Vou subir aqui. Cola ela. Tá, eu vou subir, tá. Calma, eu tô indo, que eu tomei tiro, tô parando pra relaxar. Tem um cara atirando aí, ó. É dentro do galpão. Na quina. Acho que tem que ser na quina aqui. Boa. Não, deu pra subir. Só vai. Tá esse merda aí agora, calma aí. Ah, ele tá aqui em cima não, mané. É o que tá aqui então. Ele tá morrendo. Esse. Não contou não, mano. Boa. Vem, meu, Gui. Vou. Caiu pra se perder já, mano. É possível. 167 capa nele. Tá puxando o drop. Tem no drop. Drop da pista. Relando kit. Mano, 300, 255. Volta pra trás pra nós poder rotacionar, senão não vai ficar preso. 255 no aberto. Pega ele comigo rapidão antes de tudo. 255 no aberto, no meio do gel. Bora. Quebrando gelo. Matei, boa, direto. Tem um cara comigo. Tem que sair daí, mano. Vem, senão vai ficar preso. Tô saindo, pô. Tá. Mas é direito. Ó, eu falei pra vocês sobre isso aí, faz uma cota. Bora. Porra, mano, te falar que maluco nojento esse Pacheco, irmão. Ele sempre tá bugando fixo e jogando sempre de AW. É, ruim esse cara, mano. Tem melhora de colete ou Gui? Tá ali no velho. Não, não, mais cara. Peguei o Bel. Ah, olha lá. Tomou gás agora. Saiu um pro aberto. Não tô vendo. Ah, Pacheco, tomando gás pra me finalizar, mano. Coroso. 3x3, de cria. Oh, não bora pra esse lado não. Bora junto. Mano, pega o posicionamento é nosso. Só pegar cada um no meio, um na ponta e um na esquerda. No da direita, que é o Pacheco de AW aí, no gel da direita. Quebra o gelo da direita. É dois, Gui, é um com você só, Gui. Só um com você, Gui. Foca no teu, Gui. Sem vida, marcado com a boca. O outro também tá sem vida, pô. Cara, vocês têm que matar logo de vocês. Pô, calma, Jota. Tá sob controle. Pode ficar suave, que já é. Foi o Pacheco. Derrubei o Pacheco aí, marcado com a boca. Boa! Tá bom. Ô, time, porra, 45 kills eu acho, velho. GG, pessoal, no chat, tá ali. Olha lá, quer ver? 45 kills. 7, 14, 26 kills, mano. Boa, porra.
Boa. Mais um buia desse pra fechar hoje, né? Fica bala. Caralho, foi muita kill nessa. Muita kill mesmo. Tá bom, né? O Bel tá se farpando com alguém no chat lá, pelo jeito. Ai, Calica. Olha o que eu fiz com a cara do Magão, chat. Eu vou até botar pra vocês verem aqui, ó. Ó, tá vendo ali na frente dele? Sou eu correndo. Cadê o nosso videozinho que nós tava vendo, tropa? Sandio Go, Sandio Roco, Sandio Rati, Sandio Q e Shidiu. Shidiu It, Shidiu Ni, Shidiu San, Shidiu X, Shidiu Go, Shidiu Roco, Shidiu Rati, Shidiu Q e Godiu. Godiu It, Godiu Ni, Godiu Go, Godiu Roco, Godiu Rati, Godiu Q. Godiu Roku, Godiu Roku, Roku Diu Ichi, Roku Diu Nigo, Roku Diu Nusango, Roku Diu Shi, Roku Diu Go, Roku Diu Ratigo, Godiu Kyu. Agora fala um pouquinho de castelhano também. Castelhano, La Paloma, La Paloma, La Escuela, La Escuela e La Pueso, e La Mone. La Quioque, La Fueste, La Fiesta, La Penas, Comiciata, La Lequiaste. Igual outro idioma, além desses dois, você fala um terceiro idioma aí. O terceiro aí que nós podemos falar é a língua lá do inglês, né? Por exemplo, We is me pretty or I love you, I like you. Baby. E love, shalom, a paz seja convosco, e lá Betel, na salão da casa de Deus. Esse cara aqui tá mandado, não é possível, mano. Olha as ideias do cara, mano. Diz ele que fala essas línguas todas aí, mano. Daí, bora? Meu amigo, nunca pensei que eu ia ter que me contentar com 1000 likes, ia ser bom. É doido, né? Nunca mais uma livezinha com 12k de like, 15, 17. Caixa fechada nos trailers, caixa fechada nos trailers aqui, ó. E outra caixa fechada na frente também, lá. Duas caixas pra esse lado.
Eu vou direto entrar. Beleza. Vou lutear aqui pras casinhas pro dono ali. Eu tava indo lá, mas vai lá então. Vou pegar essas paradinhas aqui. Eu lutei um lado que eu lutei o outro, ó. Aham. Aí fica mandei luto. Mexada. Não, até nós descer lá, nós tá de boa, mano. O cara ficou putinho, chorando pra caraca. Colete 2 aqui, Scarlet e bagulho de vida de colete, saca? Esfarpando até o Gui os caras, mano. Chamaram o Gui de lixo, os caras. Quem? Já visto ele. Na hora que eles estavam vindo nas costas. Que time era? Time Magão? Do Magão, pô, vindo nas costas, nas minhas costas. Tu avisou o maluco vindo aí. Só tá. Que o Gui já botou nas costas de um também, entendeu? Entendi. Caramba, foi tipo, não tava nem esperando aquele cara vir ali não, pô, aqueles dois caras. Foi muito de repente. Nossa, assim que eu virei também, eu já virei já botando, filho. Toma, que é de graça. Filho. Coisa linda. Caramba, passou pelo chip, Elo. Eu não vi, traz aí depois. Tá levando. Tô com dois. Boa. Caramba, aqui já foi melhor de loot, tá? Meu Deus. Silenciador, Scarlet. E vieram todos fazendo tática. Ai, guarda pra mim, silenciador. Atira não, atira não, atira não. Espera chegar mais perto, tamo no gás. Caralho, quando o Elo falou, tem um atrás de tu. Mano do céu. O Magão já tomou-lhe uma. Atira não, atira não. Aí vai, ô escroto. Atira não, pra tu ver. Deixa, tiveram a chance de me matar, mano. Só que fizeram certo, mano. Aham, fizeram. É, se passa também e leva dois. Creme cheese, o esqueleto. Pra caramba. Creme cheese? Porra, eu gosto. O que tem aí de creme cheese? Eu amo, velho. É, não é coxinha. Não tem ainda, né? Mas deixa eu achar. Coxinha de costela com creme cheese e açaí? Não, sabe o quê? De camarão. Dodo, eu amo camarão. Namora muito camarão. Aí verdade. Tem colete 3 aqui, tá? Aqui onde eu tô. Ceará morreu? Eu queria, mas... Aí, mata os cansados, porra. Vai, Trau. Mata os quatro pra eles ficar telando uma vezinha. Tem gente aí, mais vocês? Um chip? Não. Mas vai ter, não. Eu acho. Que capa tu tá? Ah, lá, Scarlet. Que jogo, né? Capa... Ai... Eu só atirei porque tu não ia conseguir... Ele ia passar de qualquer jeito. Tá aqui, ó. Eu quero descer lá, velho. Que capa tu tá? Tô 1-2. É, vamos usar. Ah, tô 2-2 agora. Tem capa nele. Achei. Nossa, aqui, ficou sem vida nenhuma. Nossa, ficou sem vida nenhuma, velho. Tá dentro agora da garagem. Tô vendo ainda. 500 moedas lá na torre. Ah, agora eu tô indo com tudo. Derrubei outra aqui. Eu não consigo pegar, velho. Aí é sacanagem. Tá trancado aqui ele. Deve estar aí mesmo. Ó. Prepare bugado do caramba, dele, cara. Que isso, o Fire tem bug não, pô. Não, tem não, só não consigo pegar o aí, negócio Gui, que eu tô vendo. Dei tiro nele, nossa, ele deve ter matado já. Quebrando gelo, Jota. Olha o bom aqui. Aí. Tem mais um lá no fundão. Ali, ó. Botinho roxo. Ué, acho que ele correu. Ei, ô Jota, tem balbó aqui, Jota. Tem balbó aqui também, ó, Jota. Marquei com a boca lá. Aí, ele tá correndo. Gui, tem chip aí? Garapira aqui, tá no loot dele. Ele tá... Tem, eu tenho chip, tem três chips. Garapina. Garapira? Eu acho que... Ah, Jota. Tá. Ele parou lá, vou pegar o carro aqui, vou... Cadê a garapira pra ela? Pega aí. Carapira, né? O cara pira na parada. Bora. Segura ele aí. Ô, Gui, joga... Joga chip fora já, tô chegando. Tá no gel ele? Tá no gel, é? Não, tá na árvore do gelo. Carapira. Ah, parece que não tá não, velho. Curupira, eu acho que ela quis falar, pô. Não, né, Jota? Ele tá, Jota? Caramba. Meu, é um mestre dos magos. É a lenda. É o mestre dos magos. Caramba. Tu é doido, homem. Pior que eu vi ele passando pra esquerda, mas tipo, deu a impressão que ele ficou na árvore, tá ligado? Lá pra Lambia, filho.
Vamos jogar pro lado de... Em vez de nós jogar por Brasília, que nós sempre faz, vamos fazer isso aí mesmo, Jota. Jogar pro lado de central agora. Rodear por central lá, entendeu? Aí, number central, aí nós chega lá. Em vez de jogar aqui pro Brasília, igual a gente tem feito a última vez. Então o silenciador tá comigo ainda. Eu mato ele aqui, mano, aí. Certo, Jasper. Caraca. Ele vai dar uma roletada, pegar um gelzinho. Ai, tô com capa 1, mano. Agora que eu fui ver, mano. Cucupira! Sem feliz cagar um tiro em mim, eu morri. É, bem provavelmente. Caramba, eu corri pra tu achando que ia ter um upador aqui, tem nada. Tururu. Ih, morreu, ó. Ó. Magno morreu, o Belzeira matou um. O Ceará também morreu. Ceará já foi salvo, acho, pelo tempo, né? Não, mas acabou de ser salvo, morreu de novo. Meu! Acabou de morrer. Ah, vai se fuder, mano. Ah, não, mano. Eu parei pra comprar meu capacete, mano. Joga fácil, é muito telador, mano. Ele se posicionou do outro lado da Lambermil, mano. É, me esperando. Vamos pro Jota aí. Não, mano, esse cara é um fudido. Vamos lá, esse cara. A gente mata ele pro Jota cair no loot, se der tempo. Mano, joga fácil é um ridículo, mané. Vamos lá, na moral, ele vai comprar todo mundo, mas a gente volta, vai lá e mata ele, mané. Mano, tem um carro bem baixo. Caralho, mané, joga fácil é muito escroto, tropa. Na moral, mano, que isso. Ele vai comprar todo mundo com as moedas que eu tinha, mano. Parei na loja pra comprar a moeda e ele me matou. Mano, ele é muito escroto, tropa. Ele saindo aqui na minha frente, tá na armadeira. Saindo pra casa de trás. Tá na armadeira aqui. Vai pegar a moto, mano. Não pegou. Tá aqui na minha frente. Já vi. Vai, pega a costa dele, Jota. Caralho, o capa de 70, mano. Pegou tudo teu gel, vai gastar tudo. Mano, é impossível. Joga fácil, tá usando um programinha bonito, filho. Do jeito que ele atira no analógico, o Roger quer jeito ele dá capa. E ele não tá errado. Mano, joga fácil é um fudido ruim, tropa. E que resolveu... Amor, Jota, deixa a gente escutar, todo mundo agora. Tô com 200 rodas só, viu? Faça, já tem. Atirando em nós, quase. Aí, tô falando. Olha isso, mano. Vem pra cá, não tem o gel. Chegou outro, ela. Na tua direita. Ah, não, é o... Deu tapa nele, boa. Mais um lá no fundão. Nossa, ele perdeu a oportunidade de matar. Dá pra salvar. Boa, tá ótimo, gelo. Tem que ir lá, esse cara. Tem zero gel, eu. Eu tenho um gelo, Gelo. Toma aqui. Joga aí que eu vou lá comprar o... Tá. Mano, ele não joga mais esses treinos. Ou ele não joga ou eu, mano. Ai. Joga com o treino, mas ele não joga mais esses treinos. Vou comprar o Jota lá na loja. Vou ativar a fogueira aqui, esse cara, que eu tô sem kit. Tem esse loot aí, tem esse loot aí também. Tem? Elo, ele parou aí, mané. Ele parou ali na saída da Lambermill, Elo. Esperou parar na loja e me matou, mané. Comprar um capacete. Já. Vamos bloquear, Scott. Tá no 15, ele tá na negativa. Eu não consigo não, tô sem jeito. Eita caramba, então. Tá no 15. Vem comigo aqui. Não consigo não, voltar não. Se avançar, pô, vai avançando que eu avanço daqui. Tô vendo ele. Cadê ele? Mas joga o ping, mano, pra saber onde ele tá, que eu tô caindo nas costas. Cadê? Esse ping, mano. Pingado aqui no roxo. Ele tá lá, Ricardo, deixa eu ir. Bora. Alguém quer carona? Eu. Pega aqui um... Era de supply, pô. Vem cá, Sérgio, rapidão. Só ver o que tem aqui. Futuro. Novo futuro, liberei. Mac 10. Coquinho, liberei. Ai, perdi 5 gel. Ai, ganhei de novo, ganhei de novo. Peguei. Não, 5 gel que eu perdi porque eu rodei a mais, saco? Mas eu peguei de volta, bora. Consegui achar mais um. Bora. Se
você girar de novo, ela volta, tá ligado? É, ah, então eu não perdi, então. Girei de novo e veio mesmo. Ô, mano, fui esquerda. Fui esquerda, fui esquerda. Sai do gás, ó, porque eu só tô com 4 kills. Vocês estão como de gel, só tenho 2. Eu tenho 3. Tenho 17, vem cá. Eu não tinha gel e do nada o jogo virou, né? Obrigada. Ah, acho que aí eu quero passar pra lá por trás aqui, ó, mano. Um esquerda lá na água, mano. Bora. Silenciador sobrando comigo ainda. Ei, Guilherme, salve, salve, areia. Oh! Tem mal, boa noite, boa noite. Vira pra trás, mané. Vai dar tempo pra vocês me ajudar. Tem cara aí contigo? Tem. A gente atravessa. Caralho, mané. Vira pra trás um aí, mané. Pra me atirar, pra atirar o cara na aberta aqui, ó. Boa. Não, tudo bem. Boa, Gui. Obrigado. Tem cara na guarita aqui. Tem cara na guarita aqui. Tem cara na guarita aqui. Ih, vai me matar. Ai. Calma, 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 Skart. Para mira, Skart. Põe em gel que eu vou pegar ele. Boa. Consegui, consegui. Boa, eu cheguei aqui, Skart. Tá avançando, viu, Jota? Cuidado. Boa, Gui. Vamos pegar. Ah, tô levando costa. Calma, calma. Aí. Bora, Gui. Vamos da guarita. Ainda, também. Botei gelo pra trás, mas não adianta nada. Deitei o daí. Tem um cara vindo aqui, pessoal. Isso. Ele tá atrás do carrinho ainda. Deitei um aqui. Já. O que você tava fazendo aqui, Mile? Sniper comigo. AWM comigo. Vou pegar. Pega esse cara. Cabinou do gás aí, Skart. Eu deitei um lá, ela. AWM aqui, Skart. Pega aí. Eu consigo salvar ele já. Aham, eu também. Bora, bora então, mano. Deixa. Pegou, deixa a W aqui que pega aí. Tu quer ir lá que eu vou marcar os caras na passagem. Sem moeda só. Dá moeda, dá moeda. Pega aqui, pega aqui, pega aqui. Bora que esse time tá aqui. Tem guarita ainda, Scarlet? É nessa guarita? Eu acho que sim. Se eu não vi merda... Nossa, quebra aquele gel ou não? Da direita é melhor, hein? Calma aí, deixa eu ver se tem... Ixi, não tem. Tem as balas da W ficou aqui, cara. Cara, não vai nem pro jogo, pra loja agora, não. Acho tem em cima também. Tem loja também. Deitei um na água. Tinha outro lá ainda. Caralho, esse cara vai morrer quando? Oxi! Pegou não. Tem 3 capas de 180 nesse cara. Não, todo mundo tiro de onde? Tem em cima do morro, cara. Cuidado. Desce ou deita no chão, sei lá. Acho que é melhor tu vir... Ei, eu acho melhor, se tu conseguir chegar aqui em mim, é melhor vir pra cá, mano. Agora aqui eu tô com, uhum, boa. Fica aí, então. Eles vão ter que descer também. A hora que eles começarem a descer, vocês me avisam que eu te ajudo a atirar neles. Não, tu tá bem, Elo. Tu tá bem. Tá na posição ruim. Os caras tá numa posição ridícula lá, mano. Falta orando na loja, mano. Tem um cara ainda, esse cara de lá. Uhum. Pacheco e LM na loja. Quebrou o gel dele, quebrou o gel dele. Foi mais. Mas se saindo da render pra que tu quebra o gel dele sem. É, deixa. Quando ele sai, quando ele entrar na água, eu tiro nele. Eu acho que ele não vai querer estar aqui, não, hein? E o cara que ficou pras costas, tu matou? É esse que você tá mirando? Esperando ele ir pra água. É o que eu tô mirando. Entendi. Boa, ele, boa. Ele vai ficar ali atrás do gel dele, isso sim. Vai, ele vai daqui ou não? Confio ainda, mano. Vai fazer a boa aí no Skart. Tá lá, mãe. Tá lá, Skart. Tá mesmo. No gel, Skart. Vou morrer pra ele ainda, velho. Aí é foda ainda. Vou morrer lá pra cima, não isso sim. Não, viu, ela? Não tá com... Ah, mano, gel, tá de sacanagem, é, mano. Tá contando não. Não, tá. Acertei todas as balas na minha tela. Descendo morro aí, atrás de descendo... tudo, cara, eu tenho um revólver ainda. Sem vida, esse aí, Elo. Abatido? Ah, tá vendo aquele negócio lá, ó. Ele vai tomar no rabo, irmão. Oi? Aí atirando por trás da parede invisível. Porra, vai se fuder, mano. Na moral, dá vontade de dar um soco nesse computador aqui, mano. Ei, vontade de jogar, dar um soco nesse monitor aqui e sair fora, mano. Papo reto mesmo, mano. Ah, velho, olha a bala que eu dei pra morrer assim, mano. Tomar no cu, velho. Porra, aí é sacanagem, mano. Porra, olha, mano, o cotovelo tá coçando pra quebrar tudo essa porra aqui na minha frente, mano. Ô, mas tu foi abatido, mas certo, é demolador do jogo, né? Pensei... É por causa que eu atirei atrás do cover, mano. Eu acho que eu tava tentando acertar os caras e não pegava dano lá, mano. Aham. Ah, vai se fuder, velho.
Tinha o Magno tentando acertar de. Ah, ué, tomando aqui, aqui mano. Caralho, velho. Porra, aí é foda, mano. Vou te contar, viu? Pode matar não, senão morre. É bug, vai doido aí. Porra, tu tava na posição boazinha ali, né? Lá, lá. Pô, eu ia fazer a boa, mano. Tá boa pra caramba. Caralho, mano, no final... Fui quitado por causa que eu tava atirando num cara antes, atrás de cover invisível. E eu tava dando dano e não matava. E o Gui falando, mano, não tá pegando dano. E já era pra ter matado três. Aí quando eu matei você, o jogo saiu pro lobby. Igual o Johnson, cu, velho. Ó. Agora ele se afastou bastante, ó. Esse cara tá vivo ainda? Não, não. Será que ele acha que tá dando dano, mané? É, tá vendo? Fudeu, mano. Tá eliminado. Abatido também. Quem? Foi abatido também? Meu, que jogo torto do caralho. Que joguinho merda, velho. É a mesma coisa, mané. Mesma coisa que aconteceu comigo, aconteceu com o cara aí agora? Exatamente, exatamente. Exatamente, ele tava no mesmo lugar fazendo a mesma coisa. Por que, Trovão? Salve, Antônio. Ó, mas se a gente tivesse ido na hora ali, todo mundo ali pela esquerda, do jeito que eu e ela foi, tinha dado bom, doido. A gente separa muito em rotação toda vez. Mas eu tava, mas eu falei, né? Já tinha falado uma cota. Foi. Já. Principalmente essa rotação, fim de jogo, a gente tem que juntar, tem que ir junto. Quando tu foi eliminado, tu voltou pro lobby ou tu ficou... Pro lobby, pro lobby. Volta pro lobby, é. Jogo quinta pessoa. Se foder, mano. Ah, tem lugares específicos, né, mano? Porque... Não. Qualquer lugar que você atira a caixinha, corre o risco. Aquele por exemplo, fiquei... sabe aquele carrinho? Aquele carrinho lá em... Que a pessoa fica entra dentro da capota dele, do negocinho lá? Da cabine? Pronto, a pessoa fica deitada lá, se a pessoa ficar atirando lá, pô, o cara vai ser quitado também. Só que mais nunca, eu tinha visto não. Ali, é uma bosta, ela. O que é? O lugar que parecia ser bom ali. É um lugar bom pra você fumar no meio. Ai, caramba. Pô, mano, te falar, o Joga Fácil é muito lixo, mano. Pô, mano, muito o que lixo. Dá raiva é isso aí, mano. Você tá jogando na moral e o jogo fazer isso aí com você. Que joguinho torto do caralho. Vai se ferrar, mano. É isso, foi fazer bug não, pô. Ele falou que a gente só joga em live, mano. Ele fica feliz. Ele não... Quando passa despercebido, mano, ele tela muito, mano. É, quando ele não tá em live, ele... Mano, o Joga Fácil e o Patok são muito telador, velho. Mas muito. Não é pouco, é muito, velho. Ela, o cara... Parou. Mano, o Jota, pelo que o Jota falou ali, ó, ele tá aqui no chat, tipo assim, pelo que o Jota falou ali, mano, a forma como foi, ele pediu pra ou tirasse você ou ele saía do treino, daí eu falei, mano, beleza, é melhor tu fazer só em live mesmo, Izzy, senão não dá ruim aí, mano, tá ligado? Toda vez que tu não tá em live é polêmica, tá ligado? Eu nunca vi tu fazendo polêmica quando você tá em live, agora quando tu não tá em live, mano, a polêmica é forte, tá ligado? Aí é complicado, mano. Mano, que em live ele é horrível, mano. Que porra é essa? Aí quando tá fora de live, ela dá muito capa, pô, tá ligado? Mano, ele pulou na Scarlet ali como se fosse em 4x4, tá ligado? Pulando, deu todos os capas na Scarlet, pô. Em mim ele jogou pro lado e botou só faz jogadas fora de live. Quando tá em live, fica-me que lugar lá, Scarlet, ainda. Ah não, ele fora de live é só polêmica, mano. Ele em live não dá B.O. nenhum, eu nunca vi isso aí. Aquele dia tava todo mundo em live lá, eles até quitaram, né? Daí pararam de jogar. Quitaram, porra! Quitaram! Eu realmente, até o Chaco falou, eu não tava nesse dia. O dia que o Patox e o Easy estavam em live, jogaram três partidas e desistiram de jogar. Aí quando eles não estão em live, eles além de matar muito, eles sempre tá com treta com alguém, mano. Ou é com nós, principalmente. Ou é treta com nós, ou é com os caras, mano, tá ligado? Que estranho. E quase levaram o MTS pro buraco, porque eu sabia que o MTS não tava envolvido na parada. O MTS é um cara de boa, mano, firmeza, tá ligado? E só joga em live, pô, não ia querer se sujar. É, o MTS não ia se sujar, tá ligado? Não ia querer se
querer se sujar por pouco. Bom, bom, Jota. Então, Izzy, mas é foda, mano. Izzy, tipo assim, Izzy, olha só, vou falar pra você, mano. Quando tu não tá em, quando tu tá em live, aí não tem polêmica, não tem treta, não tem nada. Aí quando tu tá, não tá em live, aí acontece um monte de coisa que a galera pede pra você fazer live, mano. Então, tipo assim, tem vários caras que jogam treino que não tá em live, mas não se envolve em polêmica. Já tu, mano, você e o Patox, quando tava aí, mano, toda vez acontecia alguma coisa, mano. Toda vez era alguma coisa que acontecia e vocês falam, ai, tá chorando. Aí quando vocês abrem live, não faz nada. Pô, daí fica estranho, mano. Aí o Jota falou, ó, ou o Izzy joga em live ou eu quito. Porra, mano. Aí não tem como, né, mano? Tipo assim, Izzy, se tu abrir live, eu já falei, mano, pra tu e pro Patox. Se vocês abrir live, mano, vocês jogam de boa, mano. Mas... abre live em qualquer plataforma, meia boca, qualquer coisa, qualquer lugar. Só pra ter registro lá da tua play. Aí joga à vontade. Lá com a call liberada, né? Pra gente escutar o que tá se falando e pronto. Aí não vai ter problema, pô. É bom que tu clipa, quando fala é choro, você vai ter vai estar provando lá aqui, ó. Chorando aqui, ó. Tô limpo, não sei o quê. Agora quer fazer jogada estranha. É rotação excelente pra cima de nós. Fora de live. Mano, ó, eu mutei aqui rapidinho, só pra falar contigo agora, Izzy. Tipo assim, mano, mano, eu sou um cara que menos... Aqui eu acho que não, na verdade menos não, né? Acho que esse cara e o Gui são de boa também. Essa questão, assim, de falar que tá telando, que isso aqui... É difícil falar alguma coisa. Mas, mano, uma coisa que eu percebi, que foi que eu opinei, é isso aí, mano. Tipo assim, quando tu não tá em live, mano, você faz umas play que parece que você adivinha muita coisa. Beleza, pode ser coincidência? Pode ser, beleza. Aí quando tu tá em live, tu não faz... Então fica essa polêmica de treta. Toda vez tem treta, mano. E não sei se vocês lembram, mas o time do MM tava falando a mesma coisa de vocês, mano. A mesma coisa. Não foi só o Jota que tava falando. O time do MM tava falando a mesma coisa. Principalmente do Izzy e do Patox. Então, mano, a parada é vocês abrir live e pronto. Daí acaba. Se tu matar, igual o Jota falou, se tu estourar ele ali e tá em live, mano, tu tem até clipada pra postar. Falar, ó, tá chorando aqui porque eu tô em live. Como é que o cara tá acusando isso, isso, aquilo? Mas o B.O. só acontece quando tu não tá em live, mano. Entendeu? Esse é um problema, no caso. Puxa aí, hein? Tô chegando. Tá sem vida aí. Abriu pra tu. Boa. Mais um correu pra aqui, ó. Ele tava nesse gelo aqui, ó. Quando eu vi, ele tava nesse gelo aqui, mas já faz um tempinho já. Opa, opa, tô tomando tiro. Vou mandar onde? Guarita, guarita. Qual? Essa aqui, ó. Porra, olha o lugar que o carro vai engatar, velho. Deitei guarita. Boa, Scarlet. Essa guarita aí, marcada. Aqui na guarita tem um também. Esse aqui era outro squad e esse aí era o último, eu acho. Esse era o último do squad daqui. Tá com que arma aí, Scarlet? Já é? Tô de G36, eu acho. Eu quero, Gostinho. Eu tô de grosa aqui, mano, que eu peguei grátis. O cara tava de AC-80 aqui? Tava. Não pode. Ô, Scarlet, tem uma grosa aqui. Vou pegar. Joga aí fora, então, arma. Cadê o gancho? Tô sem gancho. Tem um ganchinho aqui também, mas tá sem munição. Tá lá na guarita, é o Alan? Não, comigo, pô. Eu peguei grátis a grosa. Ah, tá. Mas tô com G36, tu não gosta, né? Depois. Gosto, pô. Pode pegar aí. Pode jogar fora. Valeu. Mano. Porra, chegamos na boa dessa vez, mané. Caralho, pelo menos isso. Uma vez, né, mané? Caralho. Cheguei dando um tiro em um, mané. E Pierre, salve, Neia. Aparentemente essa treta aqui tava rolando há bastante tempo. Me lutearam bem pouquinho. É, o pessoal veio daqui, ó. Que tá sem loot. Vieram daqui e subiram ali em cima dos moleques. Achei um ganchinho, mano. Dá pezinho aqui, ou tem como subir, será? Ah, tem. Vou girar como. Até, vou mais se perder aqui, uma terapina, sei lá. Scott, caiu aqui uma... Ambonels. Vou pegar, então. Caiu barra de vida. Se não quiser pegar, eu pego. Boa. Vou ter que pegar a barra agora. Então vai que eu tô de grossa. Vai de barra eu aqui, pego, aqui, eu pego a Rambo, então. E fica tudo certo. Eu queria só o Mira 4. Vem cá, eu compro pra você. Ah, eu tenho chip, eu acho, aqui, ó. Dois chip aqui, ó. Peguei a G36. Tá. Mira 4, dois chip aqui, se quiser, Rolão. Cadê? Obrigada. Quero uma mira também, vou comprar aqui.
Deixa eu ver se eu tenho mais chip. Eu acho que eu não comprei meu gelo ainda não. Se alguém tiver 100 moedinha, eu aceito. 100? Tenho 100. Boa. Deixa eu ver se eu... Eu não sei se eu comprei já. Não, para de bugar. Joguei no chão. Vai pro gel. 1,5. Tô com 2, vou comprar ali. Eu acho que eu não comprei também não. Comprei não. Comprei também não. Tô com 8 agora. Tô com 5. 2 gel e colete. Oh, peguei, mano. 2 gel e colete 3. Mac, vou subir ele com vocês. O padô aonde? Ah, tem um padô lá em cima? Tem mesmo. Você tá do quê? Qual colete capa, teu? 3. Tô 2-3, mano. Se tiver, eu vou dar. Não tem. Não, acho que não é em cima, não. É lá atrás. É, aqui tem também. Não, é em cima aqui. Aqui tem. Ó. Mas não tava aqui, não. Em cima do... Não, tô falando... O chat falou. Entendi. Então, eu acho que era ali. Eu acho que era ali mesmo. É labirinto. Ah, me dá 100 moedas aí. Alguém tem? 0. Aqui, ó. Acabei de pegar aqui, ó. Vou dropar esse cara. Vou pegar um colete 3 aqui. Minha mochila. Cuidado aí, Jota. Cuidado aí. Ah, me tirou? Eu acho que o espeto faz, ô Jefferson. O espeto faz live ainda, ô Jota? Quê? O espeto ainda faz live? Fala de novo, cara. Desculpa. O espeto ainda faz live? Sim, mas ele, eu e ele, a gente abriu uma empresa. Ele tá focando ali. Mas ele faz ainda. Faz live de dentro da empresa. Fez a empresa pra fazer a live. É... Live da empresa parada. Tipo, uma câmera lá, tá ligado? Dirigindo assim. É, irmão. Cara, aqui, no... aqui, ó. Que isso? Descendo 19. Cuidado, vai fechar teu jogo nessa porra aí, meu irmão. Ele se deitou lá, né? Na própria granada dele. Rute. Que doideira. Vai tirar. Deitei um, finaliza. Finalizando. Ai, não deu. Tá o CR7 ainda. Salvou já. Pega ali, Jotinha. Boa, Jota. Corre lá, pessoal. Ai, vai, Jotinha. Atrás aqui, Jota. Atrás do container. Tô ligado. 120 ele. Derrubei. Boa. Correndo atrás da pedra. Posição 255 lá. Ai, não pegou, não trocou de coisa. Bora, tá aí. Dois capa lá. Vai ficar tirando em dois capa aí. Boa. Ah, milho. Caralho, mano. Pulei aí os dois gelando o kit. Foi um... Meu Deus do céu, mano. Um turbilhão. Meu amigo. Agora só normal aqui. Bora. Esse VD não. Caralho, mano, me arrebentei, fui lá matar, fui pegar aqui. Encosta aqui também. Sem loot nenhum, mané. 7 gelos. Amassar o loot dos garotos aqui já, filho. Cara, eu queria uma graça normal, só tem... Colete 4 e 2 gel aqui, ó. Se alguém tiver moeda... Só que eu tô sem moeda. Também tô zero, mano. 0. Eu tenho. Carga extra aqui. Vai lá, Gui, pega o colete então. Ou esse cara te pega? Dropei o colete lá. No chão. Tá, boa. Ó, fechou pra baixo. Mano, fica aí mesmo. Já fica aí mesmo pra marcar já. Vou levar esse carro pra gente então. Isso, põe pra baixo da plataforma. Solta esse drop aqui. Vou jogar mais drops, card. Mano, vou tentar jogar. Vou jogar o drop em cima dessa caixa aqui, ó. Vou bugar tudo agora. Botei o drop em cima da caixa aí, Gui. Achei um. Jota, tá sozinho, Jota. Tá sozinho, Jota. Não tem onde salvar, mano. Vou marcar, nem gente. Tem dinheiro. Caralho, mano. Que isso. Aqui nós vamos fazer kill. Aqui nós vamos fazer kill porque vai vir... E olha o drop do jogo lá, Gui. Acerta 1 milhão de capa com essa arma aqui, mané. Magnum morreu. Cuidado aí, Scarlet. Sai daí, Scarlet. Grossa X, Scarlet. Grossa X aqui, Scarlet. Olha o drop caindo ali, ó. Oh, tem uma grossa X aqui também. É X essa? Ah, não. Tu vai pegar algo? Carga extra, né?
Tempo extra. Bora, bora, marca aqui. Ai, oh, tem Yellow tá Fest, tá viajando, meu parceiro. Ali onde eu marquei na direita tem um cara, tá, mano? Beleza. Mano, alguém vai ter que vir, mano. Fica dois pra... Eu fico com o Gui, você com a Scarlet aí, nós fecha tudo aqui o tempo. Rajar gel que é uma miséria. Lojinha roxa aqui, ó. Só porra. Vou pegar mais óleo. Lha. Gel aqui, ó. Posição 150. Gui. Ai, ah, tá ali atrás. Do lado da árvore, do lado da árvore, lá. Aí, passou. Marcou nada, mano. Marcou aí. É porque pegou sem querer. É porque pegou ali. O jogo é bugado, né? Daquele jeito, então. Não. Tá aqui ainda. Como não cai, doido? Quebra já com 150. Mostra, preta. Tem mais um aberto. Que gelo, pessoal. Já matei, já. Tô tomando na linha da casa. 150. 150 tinha na linha, janelinha da casa. Morreu. É, boa. Aqui, pedra! Derrubei. Tem mais um. Tô indo, Yugi, pra pegar, tá aqui, ó. Tem mais um aqui, ó. Aqui, ó. Tem mais um lá, no pontinho roxo. Então dá pra ver a cabeça dele daqui. Aí tá vendo a cabecinha? Sim. Peguei. Boa. Caralho. Tem que ser, eu não sei pra onde a gente vai passar não, tá, irmão? Porque... Tem cara aqui pra esquerda? Tem na reta lá, ó. Vamos tentar pela esquerda então, Elo? Bora. Pode ir então. Se não dá aqui, vai lá. Tá. Eu acho que aqui não vai ter ninguém não. Pelo menos vai ser mais fácil, talvez. Tem mais cover. Alha, vai lá, mano. Agora vai dar bom. Tem gente aí, Elo. Tem gente. Uhum. Dois. Já vi dois na loja. Caralho, que olho de tandera do caralho. Parece um dinossauro. 70. Tem capa nele. Dei mais 60 nele. Abriu na esquerda, Scarlet. Dois. Já vi. Caiu de paraquedas nas costas, Jota! Deitei um. Vai, pula, seu ruim. Como tem ruim, Sorge? Tem capa nele aqui, dá um tiro. Derrubei, Scarlet. Boa. Boa, acabou. Horroroso! Ruim, horrível! Valeu, Arnaldo e Patrícia, tamo junto, meu querido! Nice. Bel troca nunca, tropa, troca nunca. Bel, ridículo. Ridículo, cabeça 9, 11, de pomba. 11. Nossa, nice. 17 kills. Tá bom demais. Caramba, muito ponto. Ô, Elo, vai 4x4 ou vai parar? Não, eu vou parar, mano. Tu é doido, mano. Se eu fosse continuar na live, eu ia lá pro Fortnitezada, mano. Jamais. Não tô mais com vontade de jogar 4x4, 6x6. Mas eu vou parar mesmo, mano. Boa. Valeu, mano. Valeu. Rapaziada, tamo junto aí. Fiquem com Deus. Fazer o sorteio que eu acho que eu tinha esquecido. Fazer rapidão, não vou nem falar que vou fazer. Quem compartilhou. Quem não compartilhou já era, pai. Deixou o like também, no caso, né? Número 7. Quem leva é... Davi Braga Oliveira. Beleza? Tamo junto, é nóis, rapaziada. Fiquem com Deus aí. É nóis. Fui!